Tá sem os. Ah, que eu não tô aparecendo na câmera, né? Deixa eu ver. Agora sim. Oi, bom dia. Obrigado para quem estiver online assistindo. Espero que o som fique bom para vocês aí, tá? Eu não vou conseguir ficar olhando aqui a transmissão no YouTube, então, mas agradeço quem está presente aqui. Como? Acho que, bom, para mim, tá ok, eu consigo ver, assim, mas... Ah, peraí, deixa eu só compartilhar aqui, porque se a professora não ver a apresentação, vai... eu precisava compartilhar também, né? Eu não tinha compartilhado. Talvez aqueles slides finais lá dos prometidos. O das cores? Ele é o das tabelinhas. Ah, capaz. Pode apagar a luz, naquele momento aí apagar a luz. Tá bom, se estiver muito ruim. Ele é o das universitárias, ele é o fundo. Alguém apaga a luz. Pessoal? Vamos tratar de evitar isso. É melhor, eu não. Professora, está vendo a tela? Ok. Fernando, sim. Beleza. Cadê o professor Francisco? Não falei com ele ainda? Ah, tá bom. Dia de reencontros, né? Pois é. Muita gente que não via há 4 anos. Pré-pandemia, né? Estou falando com o professor ali. Acho que dá para falar sem derrubar nada e sem me derrubar, né? Bom. Para você, para não conversar? Vamos lá, né? Não tem mais jeito, né? Então, bom dia a todas e todos. Quero agradecer a presença virtual ou ao vivo aqui, presencial, né, especialmente da banca, mas também da audiência. Queria agradecer em particular aos membros da banca que aceitaram participar, que é sempre uma contribuição importante, né? É um trabalho de análise, de leitura, de análise, de críticas, sugestões para o trabalho. Então, começar pela doutora Nancy Stopi, amiga de já vários anos, né? A gente se conheceu justamente a partir do contato com a Juliana Saragiotto, que está lá online, Mato Grosso. Juliana está lá, a gente não a vejo agora aqui, mas obrigado também, Juliana, por participar. Professor Francisco Cavalotti, Faculdade de Saúde Pública. Sempre misturo vocês com os departamentos lá. Obrigado pela presença também, por aceitar. E o professor Jorge Radica, da casa aqui, nosso colega de departamento, vice-chefe atualmente. Muito obrigado por ter aceito o convite para participar da banca. Como eu disse, obrigado também à presença de quem está assistindo, seja online ou quem está aqui, amigos do Fernando, parentes. É um momento sempre importante, né? É a etapa final, né, do doutorado. Para quem não sabe como funciona, eu vou explicar brevemente. Então, o Fernando vai ter agora uma primeira etapa em que ele vai apresentar o trabalho dele. Evidentemente que é uma apresentação sucinta, porque a tese tem algumas 2 ou 3 páginas, né? Mais de 100 páginas, então ele tem que apresentar
mais sinteticamente, tentando ressaltar alguns pontos que sejam mais importantes para avaliação, enfim. Depois disso, aí a banca vai fazer sua arguição, né, fazer as perguntas a respeito de pontos que queira esclarecer ou sugestões, críticas, né? Num processo de conversa aí, de debate com o Fernando. Depois disso, a gente fica reservadamente só a banca, a gente fecha a transmissão, o Fernando sai da sala, a gente vai deliberar sobre a aprovação ou não do Fernando. Em caso de aprovação, se é necessário fazer algum tipo de correção ou mudança no texto, a gente volta para a sala, né, abre a sala presencialmente aqui, o Fernando pode também abrir de novo o link aí, se for o caso, e aí então a gente informa o resultado. Se abemos papam, fumacinha branca ou fumacinha preta. Só para pôr um pouco de pimenta no processo. Mas é isso, então, sem demorar mais, passo a palavra para o Fernando para apresentação. Você tem 45, 50 minutos no máximo, tá bom? Ok, acho que eu falo em menos tempo. Bom, então, bom dia para todo mundo. Fernando, estou sem o seu áudio. Alô, agora me ouve. Tá. Isso, ok. Só um minutinho. Eu tô sem energia elétrica também. Tudo bem, a bateria vai aguentar. Acho que a bateria aguenta, eu espero. Hã? Notebook, mas tranquilo. Ligou. Acho que é o Osmar. Deu bom. Então, agora sim, bom dia, obrigado pela presença. Bom, acho que a professora tá me ouvindo aí, né? Então, espero que o pessoal também aí no YouTube esteja me ouvindo. Bom, então, como eu falei, esse é um momento de reencontro, fechamento de um ciclo, mas vou deixar essas palavras mais para o final, né? Vamos logo para a apresentação. Então, hoje eu vou apresentar o trabalho que a gente desenvolveu nesses anos, né? Que é a metodologia baseada, a proposta de metodologia baseada em ciências de dados para avaliação do programa de combate à dengue. Vou deixar os agradecimentos todos para o final. Eu vou começar falando um pouco do contexto da minha pesquisa que foi desenvolvida. Em seguida, eu vou apresentar qual é a proposta, o que eu estou propondo nessa pesquisa. Vou discutir também alguns referenciais teóricos que foram utilizados durante o desenvolvimento dessa pesquisa, e em seguida eu vou apresentar os resultados, tanto dessa pesquisa, como mais alguns resultados trabalhos que a gente desenvolveu durante o doutorado. E vou encerrar com, enfim, um resumo do que foi, alguns pontos que eu considero importantes. Eu começo falando, né, a gente vive, de certa forma, um paradoxo do desenvolvimento. Então, o mundo tem um grande desenvolvimento econômico, tecnológico, nos últimos, botei 100 anos, mas enfim, em muitas décadas, né? E esse desenvolvimento trouxe benefícios para a saúde pública, como o aumento da expectativa de vida das pessoas, assim como o desenvolvimento, né, de métodos de combate a doenças, como as vacinas. Por outro lado, esse modelo de desenvolvimento, ele é baseado na degradação ambiental, né, que acho que é sabido por todos aqui,
E os pontos que ficam, né, que se esse modelo de desenvolvimento, ele é sustentável a longo prazo. A gente vê que não, né? E quais as consequências desse modelo de desenvolvimento que, por um lado, traz muitos benefícios para a nossa vida, mas, por outro lado, né, ele gera também, piora na qualidade da vida das pessoas, especialmente naquelas pessoas, daquelas populações mais vulneráveis. Então, a gente fala de cada vez mais de desastres naturais, aumento, né? Infelizmente, a gente volta, a gente fala da fome, né? Então, quem está aqui em São Paulo vê o quanto é crítico esse problema, não só em São Paulo, e também, né, há muito mais doenças que são, de certa forma, reflexo desse desenvolvimento, né? E a degradação, né, do sistema, dos ecossistemas causados por esse modelo de desenvolvimento, eles podem ter impacto na vida das pessoas, né? A gente passa a ter mais contatos com patógenos que a gente não tinha contato antes, né? Então, acho que não preciso citar um exemplo recente, todos nós lembramos. E também esse processo, ele facilita a disseminação, né, de doenças infecto-contagiosas. Com base nisso, né, para entender essa relação entre o desenvolvimento, a parte boa e a parte ruim, né, que há uma necessidade de maior compreensão de qual é o impacto que as nossas ações nesse modelo ambiente, nesse modelo de desenvolvimento, causa nas nossas vidas. Com base nisso, existe a área de estudo, recente, de certa forma, que é a área de saúde planetária, que a ideia é tentar entender, né, como é que a relação da saúde das pessoas com a saúde do planeta, né? E pontos importantes dessa área de estudo, né, é tentar entender, né, as ações que a gente realiza no ambiente, quais são os impactos que elas geram na nossa vida. Essa é uma área naturalmente multi e transdisciplinar, né, envolve áreas como alimentação, meio ambiente, saúde, mudanças climáticas, né, e a ideia dessa área de estudo de saúde planetária é transformar todo esse conhecimento existente em ações práticas. Falando em doenças, né, então meu trabalho é sobre a dengue, né, então uma estimativa de 2013, né, aponta um número de 390 milhões de pessoas infectadas no mundo, sendo que dessas 96 milhões manifestaram a doença clinicamente. E a gente vê, como no gráfico à direita, né, um aumento de casos no Brasil. Então, a gente vê ao longo dos anos, coloquei de 2001 até 2021, né, dá para ver como os casos vêm aumentando de dengue no país. Então, a dengue é um problema, né, que afeta bastante todos nós. Em relação à dengue, né, a gente quando pensa na dengue, o que que causa, né, o que está relacionado com a dengue, são vários fatores relacionados, né, a urbanização é uma delas, né, então a urbanização está muito relacionada à disseminação da dengue, as questões relacionadas ao saneamento e distribuição de água, né, então isso é bem relacionado também à disseminação, assim como as condições climáticas, né, que a gente vai ver nos números ali também, eles apresentam um ponto bastante importante em relação à dengue. E é claro também que as condições socioeconômicas, tanto nas cidades quanto nos campos, estão relacionadas a isso, como a gente vai ver. E a gente fala também, né, como eu mostrei no gráfico, um aumento de casos, então a gente tem surtos, epidemias cada vez mais frequentes de dengue, né? Então a gente começa a falar quase todo ano algum surto de dengue. Os casos, eles têm acontecido fora do período que é considerado esperado, né, períodos considerados normais para esse tipo de doença, e também isso vem gerando também ocorrência simultânea com outras doenças. E esses surtos em cascata, né, eles geram uma demanda muito maior para os nossos serviços de saúde, como a gente viu bastante durante a pandemia, né. Então, mais epidemias acontecendo ao mesmo tempo, mais frequentes, né, geram mais demanda para os serviços de saúde, então já convalidos, né. Além disso, a questão da dengue, né, acho que um ponto importante é a velocidade com que as ações são tomadas, né. A dengue, como eu falei, é relacionada a diversos fatores, e esses diversos fatores, eles implicam naturalmente em diversas, múltiplas fontes de dados.
O ponto é que esses dados, normalmente, né, como você me falou lá atrás, eles não estão integrados, né? Então, existem milhares de vários sistemas, vários dados que não são diretamente relacionados à saúde, mas eles não estão integrados, né? E o ponto de eles não estarem integrados é um ponto que causa impacto na velocidade com que as ações estão tomadas, são tomadas. E também um outro ponto importante, como os dados eles estão, de certa forma, isolados, né, existe muitas vezes aquela visão departamental. Né? Então, as ações muitas vezes são tomadas considerando um conjunto mais restrito, mais limitado de visões. E que isso, quando a gente fala de dados, nesse mundo de Big Data, né, é o que a gente chama do silo dos dados, né, em que os dados eles estão, de certa forma, isolados e sem comunicação e sem integração. E aí, a gente falando dengue, né, então a gente conhece as ações de combate à dengue, então todo mundo, de certa forma, já teve algum contato, como cidadão ou não, né, em relação a alguma ação de combate à dengue. E uma questão que fica, né, com tantas ações que são tomadas, por que que a gente ainda está falando de aumento de surtos de casos de dengue? Né? Por que que continua a aumentar? Um outro ponto importante, como é que a gente consegue aumentar essas ações que são tomadas? Elas podem ser melhores? Como a gente consegue aumentar, melhorar a eficácia dessas ações de combate à dengue? Vale a pena também tentar entender se essas ações, elas tiveram sucesso, elas têm sucesso em quais locais? Quais locais essas ações que são tomadas, elas têm sucesso? O que faz, o que determina, o que pode contribuir que essas ações que são tomadas no combate à dengue, elas têm sucesso em um lugar e não sucesso ou menos sucesso em outro? Então, são algumas questões que a gente tenta entender, né? Falando do aumento de casos, né, da frequência de surtos, a gente fala novamente do desenvolvimento sem planejamento, né? Esse gráfico que eu coloquei, que é uma pesquisa, né, ele mostra o aumento da população urbana, né, em países, regiões mais desenvolvidas e menos desenvolvidas. E a gente fala em regiões menos desenvolvidas, aquelas com populações mais vulneráveis, né? E a gente vê esse desenvolvimento piora nas condições de moradia, né? São Paulo acho que é um exemplo, né? A destruição da proteção natural, volta aquela questão de ter contato com patógenos, que a gente não teria contato ou demoraria mais, né, se a gente não tivesse invadido certos espaços. E esse processo de desenvolvimento, a piora das condições de moradia, eles também podem gerar um aumento nos criadores de mosquitos. Né? A dengue é uma doença transmitida, cujo vírus é transmitido por um vetor, os mosquitos. Né? Então, esse processo já pode gerar mais criadores de mosquitos. E tudo isso resulta também, né, em pior acesso aos recursos hídricos, nas condições de saneamento e também estamos falando de o aquecimento, né, as mudanças climáticas que a gente escuta tanto. Né? O aumento da temperatura pode gerar, sim, mais períodos, né, favoráveis para surgimento, disseminação do mosquito, né, desenvolvimento do mosquito. Quando a gente fala, né, além disso também, a piora das condições climáticas, elas geram uma piora nas condições do campo que impacta, né, no processo migratório. Uma das áreas de estudo de saúde planetária é justamente, né, entender esse processo que leva as pessoas mais para a cidade porque elas não conseguem mais trabalhar no campo, graças, né, a essa mudança no clima. E como a gente pode ver nessa figura de uma outra pesquisa, né, uma projeção sobre as mudanças climáticas, a gente vê que em várias partes do mundo, e o Brasil está incluído ali, existe uma previsão, né, de aumento das áreas favoráveis ao mosquito de dengue. Então, quando a gente fala em 390 milhões, falava em 2013, né, esse número ele tende a ser muito maior, né, se a gente não tomar as ações. Outro ponto que para a gente tentar entender por que isso acontece em relação às ações e ao sucesso, né? A estrutura de saúde, será que ela é adequada? Né? Será que, enquanto a estrutura, ela contribui para o sucesso ou não, das ações de combate à dengue? Né? Os investimentos, eles estão sendo feitos corretamente? Né, mais parece uma pergunta óbvia, mas eles estão sendo feitos corretamente em relação à forma como eles são feitos, e não apenas a quantidade. E o que poderia ser melhorado na estrutura de saúde, né, para a gente ter mais sucesso nas ações? Um outro ponto importante também é sobre as normas. Existe o Programa Nacional de Controle de Dengue, né,
que foi definido lá em 2002, né? E será que ele é aplicado como deveria, como ele foi preconizado lá atrás? E pontos importantes, essas normas que foram preconizadas lá atrás, elas são adequadas para o nosso mundo? São adequadas para o mundo de hoje? Então, o programa, ele continua a ser adequado para a realidade de hoje, né? E aí, eu coloquei aquele mesmo gráfico do aumento de casos de dengue, mostrando ali o ponto de partida, né? Quando iniciou o programa nacional, né? Então, vejam que a gente continua, a gente tem aumentos, né? Bom, com base nisso tudo, a proposta dessa pesquisa, né, é o desenvolvimento de uma metodologia data-driven, orientada a dados, para avaliação do programa de combate à dengue. Esse objetivo geral, ele é dividido em três objetivos específicos. O primeiro objetivo é desenvolver uma arquitetura de dados que dê suporte à avaliação de programas. O segundo objetivo é elaborar, construir um modelo de avaliação do programa de combate à dengue e avaliar, né, e a terceira parte é a avaliação, foi a avaliação desse modelo, dessa proposta para os municípios do estado de São Paulo. Tá? E, bom, falando em justificativas, eu falei do aumento da frequência das epidemias, acho que isso eu já falei bastante, mas a gente fala, quando nesse mundo de Big Data, né, que a gente tem mais acesso aos dados, a gente tem mais dados disponíveis, então a gente tem um ponto, sim, dos silos de dados, dos dados da falta de integração, mas a gente tem mais dados disponíveis. E isso é uma grande oportunidade, né, para a gente poder entender, porque tentar responder aquelas questões que eu coloquei antes, né, precisa que a gente entenda, né, especialmente baseado nos dados que a gente já tem de todo o histórico, né, do que está acontecendo no momento. Esse processo da gradação ambiental, a gente gostaria que acabasse, né, mas infelizmente é uma coisa que não para, né? Então a gente tem que lidar com isso. Então essa degradação ambiental, ela, enfim, ela tende a gerar uma condições piores em relação à dengue e a outras doenças, é claro. E essa degradação, né, como eu falei, vai gerar um aumento das condições favoráveis. Então a ideia da gente tentar uma proposta de uma avaliação, de um modelo de avaliação, é tentar andar um pouco mais, na frente, né, mas andar um pouco mais rápido em relação ao que está acontecendo no mundo. E também, acho que um outro objetivo, um outro benefício dessa pesquisa é auxiliar que a gestão pública consiga priorizar a alocação de recursos. Eu falei, né, a gente está investindo como deveria, não só na quantidade, mas na qualidade. Então, a ideia dessa pesquisa é tentar também mostrar, nessa proposta de avaliação, auxiliar a gestão pública não só no planejamento das ações, mas também no planejamento do investimento. Bom, sobre o referencial teórico, acho que antigamente, né, então, a dengue era baseada basicamente no controle químico no passado, com algumas ações de conscientização e envolvimento da população. E em 2002, como eu falei, né, surge o Programa Nacional de Controle de Dengue, né, da dengue, que ele tenta atualizar, né, essas experiências do passado, né? E essas ações, elas são agrupadas em 10 componentes. Então, a vigilância epidemiológica, o combate ao vetor, a avaliação do programa. Então, são as ações divididas em 10 componentes, conforme é preconizado pelo Programa Nacional. Bom, outro ponto importante que a minha pesquisa está relacionada em relação às avaliações em saúde, né? Então, para a gente tentar, acho que em qualquer coisa, não só em saúde, melhorar, né, é entender, avaliar o que está sendo feito, né? E existe um modelo na saúde muito conhecido, que é o modelo de Donabedian, né, que é a ideia do modelo de Donabedian é avaliar a saúde não apenas pelos resultados, mas também pelos processos envolvidos, pelas ações envolvidas, e também como a estrutura de saúde realizada. Então, no modelo de Donabedian, a gente tenta avaliar, fazer a avaliação de saúde nesses três componentes, né, estrutura, processo e resultado. Mas essa avaliação, quando a gente fala em avaliação de saúde também, a gente tem que considerar todo um contexto, né? Não apenas a estrutura de saúde em si, mas as condições socioeconômicas, as condições ambientais, que, como a gente viu em relação à dengue, tem relação bastante direta. A avaliação é um processo que é um processo normalmente de alto custo, né? Então, fazer a avaliação, ele tem um custo alto, né? E também tem a dificuldade de aplicação e avaliação dessas avaliações em larga escala. Então, normalmente, né, as avaliações são feitas
em locais, uma cidade, duas cidades ou poucas cidades, né? E nem sempre essas avaliações consideram o contexto, como, por exemplo, as condições climáticas, que no caso da dengue, né, além de falar de estrutura, processo e resultado, as condições climáticas também estão relacionadas a essas variáveis, como a gente vai ver também a seguir. E aí, eu falei na pesquisa de ciência de dados. Então, o que é a ciência de dados? Esse nome que já existe há muitos anos, né, os nomes da moda aí na área de dados. Né, mas a ideia da ciência de dados, assim como a saúde planetária, né, é uma visão transdisciplinar, né, é integração também de várias áreas de conhecimento para poder extrair informação a partir de dados. A ciência de dados, ela é caracterizada, os projetos de ciência de dados são caracterizados por grande interação com especialistas de domínio, né? Então, os especialistas de domínio de que está sendo aplicada a pesquisa, eles fazem parte do projeto, né? Então, eles não são apenas consultados, eles são parte do projeto, um projeto de ciência de dados. E na ciência de dados, a gente fala, né? Acho que isso que o pessoal tem ouvido mais, né? As tecnologias para extração de informação, como o aprendizado de máquina, que é o que, enfim, está sempre nos jornais aí, né? Nessa área de ciências de dados, a gente tem oportunidades. Então, ela ganhou, né, tem ganhado bastante avanço por conta de Big Data, né? Então, a gente tem, falando de não só mais volume de dados, mas dados gerados de maneira mais rápida, né, e mais fontes diversas de dados, que a gente vai ver também numa figura, né? A gente tem uma oportunidade muito importante, né, muito grande, em relação às iniciativas de dados abertos. Então, os dados, falando de dados públicos, eles são cada vez mais públicos, né? Não tanto como deveria, porque esses dados, eles não seguem, muitas vezes, compartilhamento de dados, eles não seguem os princípios FAIR, né? De ser encontrável, de ser acessível, de poder ser utilizado com outros dados e de ser reutilizado, né? Então, muitas vezes, esses dados, a gente caminha, assim, numa iniciativa de abertura, de melhor, maior compartilhamento de dados, mas eles, muitas vezes, né, e isso eu descobri, eu passei por isso na análise das várias fontes de dados que eu utilizei, não seguem esses princípios, né, que eles podem ser reutilizados da maneira mais fácil possível. Né. Existe uma outra iniciativa, que é dos governo aberto, né, do qual o Brasil é um dos signatários, fundadores, acho que 12, se não me engano, ou 8 fundadores, né? Então, que também é uma grande oportunidade, né, da gente tornar os dados públicos mais transparentes possíveis, né? Então, isso para a área de ciência de dados, para quem trabalha com extração de conhecimento, geração de conhecimento, extração de informação, essas são grandes oportunidades que a gente tem. E a gente fala, né, assim, de ciência de dados, que é o que tem aparecido mais na mídia, né, a evolução de algoritmos, né? Então, enfim, não vou citar um aí para não fazer propaganda, mas a evolução de ferramentas, né, que as pessoas vêm utilizando cada vez mais. Então, esse grande volume de dados tem possibilitado que os algoritmos sejam criados novos algoritmos e os que já tinham sendo desenvolvidos, melhorados. A gente tem também a expansão do processamento em nuvem. Então, grande parte do mundo hoje trabalha com os recursos em nuvem, né? Então, isso é uma grande oportunidade também. E a gente vê, né, vê o uso de machine learning, né, aprendizado de máquina, cada vez mais na saúde, né? Então, normalmente quando a gente vê em notícia de jornal, né, normalmente não, mas muitas vezes é alguma aplicação de aprendizado de máquina na área da saúde. Bom, vamos aos resultados, então, se eu cumprir a parte inicial. Essa pesquisa, ela foi dividida em três fases, ela foi realizada em três fases. A primeira fase, né, que ela foi a definição do problema, eu vou falar um pouco mais. Em seguida, uma vez que foi definido o problema, foi desenvolvida a solução, e essa solução foi avaliada, né, que é a terceira fase dessa pesquisa que foi realizada. Com relação à definição do problema, né, então, acho que houve um grande estudo de literatura. Eu lembro que lá em 2018, né, estava em Brasília ainda, o professor Saraiva me apresentou a saúde planetária, né, o primeiro artigo lá, o artigo clássico, né? Então, desde então, né, então houve todo um estudo de literatura. Esse estudo de literatura, claro que foi super importante na definição do problema, mas ele continuou em toda a pesquisa, né? Mas como um projeto de ciência de dados, né, essa pesquisa teve bastante interação com especialistas do domínio, né? Então, diversos cientistas da área, né, especialistas também da gestão municipal,
graças à abertura que a Nancy proporcionou para mim, né? E também da gestão estadual, agradecimento especial ao Gerson aí, que, enfim, então, houve bastante interação, né, com a gestão municipal e estadual, além de cientistas, né, para chegar à definição, à delimitação do problema de pesquisa. A dengue, existem várias coisas sendo pesquisadas, né, então a gente teve esse trabalho, essa etapa de definir o que tinha que ser feito. Bom, em relação ao desenvolvimento da solução, né, então ela foi também em três etapas, essa fase, a identificação, então uma vez que o problema foi definido, né, identificação das fontes de dados que a gente iria trabalhar na pesquisa, foi realizada também uma análise exploratória desses dados para identificar algumas características, como meios de acesso, formato que os dados são disponibilizados, o período que os dados estavam disponíveis, né? Então, isso foi super importante para definir qual o período de dados, né, que essa pesquisa ia ser aplicada. E, ao final, né, dessa etapa, foi desenvolvido um modelo de avaliação, né, dessa pesquisa. Bom, em relação a essa solução, ela é dividida em três partes, né? Essa é um modelo de arquitetura, né? Então, a gente fala, primeiro, a definição do objetivo geral, né? Então, desse modelo de avaliação. Então, uma vez que é definido o modelo geral, devem ser identificadas as fontes de dados, né? E eu falei um pouco antes, né? A diversidade das fontes de dados, eu coloquei alguns exemplos, né? Então, a gente pensa em dados estruturados, né, como dados não estruturados. Redes sociais, por exemplo, são dados importantes. Durante a pesquisa de doutorado, não para dengue em si, mas eu trabalhei com dados de redes sociais, né? Então, existem várias fontes de dados, né, para responder para aquilo de acordo com o objetivo. A partir com essas fontes de dados, é construído, né, um repositório comum de dados, né? Então, essas fontes de dados, elas vão alimentar um repositório comum de dados que vai ser utilizado, que pode ser utilizado para diversas avaliações, né? Então, a partir desse repositório, então não apenas como normalmente é feito, de ter um conjunto de dados que ele atende apenas a uma avaliação pontual, mas a ideia é que esse repositório de dados, né, ele seja útil para mais de uma avaliação. Então, a gente consiga realizar mais avaliações a partir do mesmo conjunto, né? E eu vou mostrar também, e essa avaliação, né, essas avaliações, ela é dividida em três partes que eu vou explicar a seguir. Mas antes disso, né, em relação ao repositório de dados, então, importante identificar, de acordo com aquele objetivo, quais são os dados relacionados, né? Esse repositório também deve ser definido uma arquitetura que seja condizente com aquele problema, né? Então, a gente fala de um data lake, que é um termo bastante, cada vez mais comum quando a gente fala em armazenamento de dados, dados brutos, né? Então, é um exemplo, né? Mas a ideia dessa parte é a gente tentar definir uma arquitetura que seja adequada para a realização das avaliações, armazenamento dos dados para as avaliações, né? E depois que junto com a criação desse repositório, devem ser definidos também, né, métodos de coleta, busca, né, coleta e ingestão de dados. Eu falei dos princípios FAIR, né? Então, não basta os dados estarem disponíveis no repositório, eles têm que ser encontrados, né? Eles têm que ser acessíveis, né? Então, devem ser desenvolvidos para esse repositório métodos, né, mecanismos de coleta e busca, coleta e ingestão, né? Assim como acesso, né? Então, a gente fala também que, muitas vezes, alguns dados podem ser dados sensíveis, né? E aí, considerando a proteção do direito das pessoas, né? Então, naturalmente, um repositório de dados também pode ter mecanismos de acesso que restringam, por exemplo, acesso a determinados conjuntos de dados. Bom, e aí o terceiro componente aí dessa arquitetura, né, que é as avaliações, né? Então, aquele repositório de dados deve servir a diferentes avaliações, né? E essa avaliação, ela é composta basicamente de três elementos, né? O modelo em si, que é o que comumente é realizado, que é um instrumento de avaliação, por exemplo, um questionário, tá? Então, a definição desse instrumento avaliativo, e junto com esse instrumento avaliativo,
também a definição de quais dados serão necessários, quais fontes de dados serão necessárias para que sejam respondidas as questões desse instrumento de avaliação. Além disso, a gente considerar também que existe um repositório de dados, né? E esse processo de elaboração envolve a construção de ferramentas, ou de scripts, por exemplo, ou de consultas SQL, por exemplo, para ter acesso aos dados necessários para a realização da avaliação de acordo com os dados que foram definidos como necessários. Enfim, além do modelo e da elaboração, né, das coletas de dados, coleta e processamento de dados, a gente tem a execução em si, né, que essa execução pode gerar diversos produtos, como, por exemplo, um relatório, um mapa, um modelo de aprendizado de máquina que pode ser aplicado novamente. Então, esse processo, essa avaliação, ela é composta, então, né, do instrumento avaliativo, dos processos de avaliação e pensando também na execução. Bom, a terceira fase dessa pesquisa, né, então, foi a avaliação. Então, essa proposta de arquitetura foi avaliada. A ideia foi avaliar no estudo de caso no programa de combate à dengue no estado de São Paulo, que foram feitas avaliações em 645 municípios, né, e nessa avaliação foram realizados dois experimentos, né, para reconduzir essa avaliação que eu vou explicar mais adiante. E esse é um processo, né, bastante interativo com especialistas de domínio, né, aqui eu agradeço especialmente ao Gerson e ao Cristiano, que acho que espero que estejam nos assistindo, né. Então, esse processo foi bastante interativo, né, esse processo de avaliação do estado de São Paulo. Bom, aos resultados. Então, foram realizados dois experimentos. O primeiro experimento foi realizado uma avaliação baseada no modelo de Dona Bidin, só que considerando o contexto, né, então não apenas estrutura, processo e resultado, mas também considerando o contexto. Essa avaliação é uma considerada de forma pontual, ou seja, realizada apenas uma vez, né? Enquanto que o segundo experimento foi a construção de um painel de monitoramento dos indicadores, baseado também nos indicadores, considerando o modelo de Dona Bidin. E esse tipo de avaliação, esse tipo de painel, ele pode servir como monitoramento para avaliações contínuas, né? Então, ela pode ser executada continuamente. E aí, segura só um pequenininha, vou tentar ler daqui. Mas o experimento 1, né, ele foi falando do que foi utilizado, né, além de Dona Bidin, né, modelos de machine learning. Enquanto que o experimento 2 foi utilizar uma ferramenta para visualização de dados. Esse repositório considerou tanto os dados brutos quanto os dados de forma agregadas num data warehouse. Em relação às fontes de dados, a gente tem as fontes de dados públicas, eu vou citar algumas, e também acesso aos dados, né, das ações realizadas no estado de São Paulo, a quem agradeço novamente a Sucen e ao Gerson pela disponibilização. Esses experimentos, então, descrevendo brevemente, foram realizadas três grupos de atividades. Então, a criação do repositório comum, repositório de dados, é uma atividade comum aos dois experimentos, então, foi feita apenas uma vez. A definição do instrumento avaliativo, baseado nos componentes do Dona Bidin, também serviu para os dois experimentos, então só foi feito uma vez. Já as análises, não. Aí as análises foram executadas específicas de cada experimento. Em relação às fontes de dados, eu não vou ler todas, né? Mas foram diversas fontes de dados utilizadas, considerando dados climáticos, por exemplo, que eu usei lá o portal do WorldClimate, né? Dados, por exemplo, de PIB, uso do solo, que eu considerei os dados do Map Biomas, que é uma informação super rica, dados das ações, como eu falei, graças à Sucen, né, a colaboração da Sucen. Essas, eu tentei mostrar que essas variáveis, elas estavam divididas em diversas categorias, componentes, né, os componentes do Dona Bidin, estrutura, processo e resultado, mas também diversas variáveis de contexto foram utilizadas, né. Para essa pesquisa, né, então, para simplificar a parte de execução, um ponto importante também é que boa parte dessas fontes de dados, a maioria, na verdade, a coleta de forma manual, né, e quando a gente fala, então, dos princípios FAIR, né, esse é um problema, né, porque
a coleta manual, ela impede que mais pessoas possam utilizar aqueles dados para realizar pesquisas. Isso é uma limitação das fontes de dados, mas a gente está melhorando nisso. Mas nesse caso, né? Então, boa parte das coletas foram realizadas de forma manual. Existia um processo de processamento desses dados, desses vários conjuntos de dados. Então, foram desenvolvidos vários scripts em Python, usando a ferramenta, usando a estrutura do Google Colab. Tá? Então, todos esses dados coletados nas fontes, eles foram realizadas várias etapas de processamento para ingestão naquilo que eu chamei de repositório de dados, que nesse caso eu usei apenas o Google Drive. Tá? Em relação ao instrumento de avaliação, foram definidos, então, baseado no modelo do Dona Bidio, né, estrutura, processo e resultado, foram definidas junto com os especialistas de domínio as variáveis que seriam utilizadas no processo de avaliação, variáveis considerando a estrutura, por exemplo, a quantidade de agentes comunitários de saúde, como variáveis relacionadas a processo, que são dados especialmente fornecidos pela SUSEM, né, como, por exemplo, as visitas realizadas, as visitas casa a casa, como é chamado, e também variáveis relacionadas a resultado, especialmente dados vindo do DataSUS. Tá? Como é necessário, né, que todo instrumento de avaliação ele seja validado, né, seja a referência na literatura, mas também pode ser validado com especialistas. Tá? Então, nesse caso, esse instrumento de avaliação, com essas variáveis, ele foi validado junto aos especialistas que colaboraram com essa pesquisa. Começando o experimento 1, né, então, o objetivo dele, desse experimento 1, era avaliar o programa de acordo com as condições locais. Então, olhar as condições locais como parte importante na hora de avaliar os três componentes do Nabidium relacionados a dengue. Né? Então, o método que foi utilizado para considerar as condições locais foi um método de agrupamento. Então, os municípios com condições similares foram agrupados e, a partir desse agrupamento, foram realizadas comparações. Esse experimento ele teve 4 atividades. Então, desde a seleção e preparação dos dados, incluindo o método de agrupamento, a clusterização, foi feita uma análise das variáveis mais importantes do método que foram o método de clusterização, e, por fim, foram realizadas as análises. Os dados. Né? Então, a gente estava tentando entender as fontes de dados relacionadas. Né? Então, muitas fontes de dados, por exemplo, tinham buracos no tempo. Né? Então, isso, de certa forma, impedia que a gente utilizasse aqueles dados. E também, né, a gente teve também a questão da pandemia, né? E a partir de 2020. Então, a gente optou nessa pesquisa por trabalhar com dados de 2015 a 2019, 5 anos de dados. E é esses dados, como eu mostrei antes, né, considerando, além do contexto, os três componentes de Dona Bidio, que é a estrutura, processo e resultado. Foram realizadas muitas atividades de pré-processamento, porque pensando que o repositório de dados contém dados brutos, para aquele dado que pudesse ser utilizado na pesquisa, diversas atividades de processamento, pré-processamento de dados foram realizadas. E a partir desse pré-processamento, os dados foram inseridos, foram ingeridos num banco de dados para consulta das demais etapas. Em relação à clusterização, então, qual que é a ideia da clusterização? Comparar os municípios de acordo com as condições locais, né? Então, não comparar municípios que são diferentes. Então, para a definição do que é um município similar, foram definidas muitas variáveis, na verdade. Então, clima, PIB, que é a parte socioeconômica, mortalidade infantil, né? Que é um índice que, de certa forma, ajuda a entender as condições de saúde do local, as condições de vida do local. Variáveis relacionadas ao uso do solo, distribuição de água. Então, foram separadas várias variáveis para tentar agrupar os municípios com as condições, vou considerar, de partida. Né? Para esse processo de agrupamento, foi utilizado o algoritmo CAMINS, tá? Que é um algoritmo bastante utilizado para realização de clusterização. E aí, para definir quais variáveis seriam utilizadas na clusterização, foram feitas diversas combinações de conjuntos de dados e foram definidos 2 critérios para a seleção de qual conjunto de dados, qual combinação seria ideal. Né? O coeficiente de silhuete, que ele tenta medir, né, a distância de cada ponto em relação ao centro do cluster,
Nesse caso, esse critério é quanto maior valor, melhor o modelo. E um segundo critério, né, então não foi um critério único, mas o segundo critério foi a distribuição por cluster. Porque alguns modelos, algumas combinações, geravam uma combinação excessiva de municípios em um cluster só, né, então não estava agrupando nada. Né? Então, quanto menos concentrado, melhor. Então, a gente usou esses dois critérios para definir, né, qual é a combinação ideal de variáveis. Em seguida, uma vez que os municípios foram agrupados, foram definidos quatro clusters, tá, quatro grupos, a ideia era que eles pudessem ser visualizados espacialmente, para tentar identificar se aquilo que o algoritmo encontrou se realmente fazia sentido. Né? E esse processo de visualização espacial também contou com a validação dos especialistas, né, para identificar se aquele modelo... Então, a validação do modelo não apenas com aquelas variáveis numéricas, né, mas também com uma visualização espacial para tentar entender, enfim, como é que ele distribuiu os grupos. Então, a gente pode ver, né, que o grupo 2, por exemplo, a gente vai falar bastante dele, inclui a região metropolitana do estado de São Paulo, né, e o grupo 0 inclui a região norte do estado de São Paulo. A terceira etapa dessa atividade, né, foi identificar as variáveis mais importantes, né? Então, para isso foi, então, tentar entender, usando um algoritmo, o Random Forest, quais foram as variáveis mais importantes para definir se um município era do grupo 0 ou do grupo 3, tá? Essa validação mostrou que basicamente o algoritmo usou a temperatura máxima, né? Foi a principal variável que ele usou para definir em qual grupo cada município estava, mas também com participação em relação ao abastecimento de água e saneamento. Por que que a gente usa isso? Né? Para simplificar modelos. Né? Então, se eu sei que eu preciso apenas da temperatura máxima, água e esgoto, né? Então eu posso eventualmente simplificar os modelos quando eu quiser agrupar. Além disso, né, e a gente passa muito por isso, nem sempre a gente vai ter os dados disponíveis para uma determinada região. Né? Então, nem sempre aqueles dados vão estar disponíveis. Então, entender quais são os dados essenciais nos ajuda a executar esse modelo, né, esses modelos, nos casos que eu não tenho todas aquelas variáveis. Tá? Então, essa parte foi feita por isso. Bom, e por fim, foram realizadas as análises. Né? Então, a ideia era comparar entre grupos, né? Então, municípios do grupo 0 com municípios do grupo 3, e também dentro de cada grupo, para identificar alguns elementos, como eu vou mostrar. Nessas comparações, foram realizadas, foram calculados valores médios por cada componente, então estrutura, processo e resultado, mas algumas variáveis de contexto também. Então, a ideia era tentar entender, né, as diferenças, né, se existem diferenças entre municípios, digamos, com melhor ou pior desempenho. E aí eu vou destacar alguns números. Dá para ver a tabela, né? Acho que essa era a dúvida, com a tela tremendo, né? Enfim. Então, para relação à estrutura, né? O componente estrutura, eu destaco o grupo 2, né, que inclui a região metropolitana do estado de São Paulo. E vejam, né, que é a região mais rica do estado, né, e ela tem acesso agentes comunitários de saúde, que é parte fundamental nas ações de combate à dengue. Então, veja que a região mais rica do estado, né, é a que tem menos agentes comunitários de saúde por habitante. Né? Além disso, também essa região, ela tem, considerando a unidade básica de saúde, que é ponto fundamental na atenção básica, né, menos do que os outros municípios, dos outros grupos. Né? E interessante notar também que a região mais rica do estado, ela tem o segundo pior investimento com recursos próprios em saúde por habitante. Né? Então, a região mais rica do estado investe menos em saúde do que outras regiões. Tá? Então, em relação à estrutura, eu queria destacar esses pontos. A gente vai voltar neles ainda. Em relação ao processo, né? Então, visitas a casa a casa, controle de criadores, análise de densidade larvária e as visitas aos imóveis especiais e pontos estratégicos. Né? Esses são dados que a gente coletou do banco da SUSEM. E aí eu destaco aqui o grupo 0, né? O grupo 0 é o norte do estado de São Paulo, com um número maior de visitas a esses imóveis especiais e pontos estratégicos. São pontos de
de focos, né, e de disseminação também, pontos de grande circulação, no caso dos imóveis especiais. E também volto, né, volto ao grupo 2, né, que no caso das visitas casa a casa, apesar do baixo número de profissionais, melhor número de profissionais, desculpe, eles tiveram maior índice, né, de visita casa a casa em relação aos outros grupos, né. Em relação à ação de controle de criadouros, ao contrário, né. Então, esse grupo 2, ele foi o segundo pior resultado nessa ação. E a avaliação, análise de densidade larvária, né, já ao contrário, né, esse grupo teve maior desempenho, melhor desempenho, né. Em relação ao resultado, né, a gente usou 4 variáveis, então a mais conhecida, né, em relação à dengue, que é a incidência, o cálculo de incidência, então o número de casos por mil, por 100 mil habitantes. Eu vou deixar o segundo por último. A infestação, né, que é uma das variáveis utilizadas para avaliar os resultados, e o número de semanas com casos. Tá? A relação à segunda variável, que é a incidência por porte populacional. Eu vou mostrar um pouco mais à frente, mas no estado de São Paulo, nas diretrizes do estado de São Paulo, são definidos coeficientes para comparar os municípios de acordo com o seu porte populacional. Então, não comparar só com a incidência, mas a incidência em relação ao porte do município. Tá? E aí, essa incidência por porte populacional é uma razão, né, entre a incidência daquele porte populacional, perdão, a razão entre a incidência que aconteceu de fato no ano, dividido, né, a razão pela incidência por, esperada, digamos, por, do coeficiente, né, por porte populacional. Interessante notar que, novamente, o grupo 2, né, com menos agentes comunitários de saúde, ele tinha, ele era o segundo, digamos, melhor, entre aspas, por incidência, mas quando a gente começa a considerar a incidência por porte populacional, então por o tamanho da população é importante, né, vejam que esse grupo, ele acaba sendo quase, tá, é o segundo pior, né, então só a incidência talvez não seja uma variável sozinha, né, para ser avaliada. Mas é interessante, um ponto importante para a gente pensar em como os processos estão sendo realizados nos municípios desse grupo, é que a infestação, então o índice de infestação foi considerado o segundo melhor. E olha que interessante, né? Então, a incidência por porte era a segunda pior e a infestação era a segunda melhor. Alguma coisa está errada, né? Será que esse processo de análise de infestação está sendo feito corretamente? Será que ele não está trazendo dados errados, ou melhor, incompletos? Lembrando que essas ações são realizadas pelos municípios, né? E muitas pesquisas, né, dizem que analisar a situação de dengue apenas pelo índice de infestação não é uma boa, né? Porque ela pode trazer coisas erradas, né? Mas interessante também ver que a diferença, né, do número de semanas um ano com casos, aí são valores médios, tá? O número de semanas com casos dos municípios do grupo 2, né? Então, metade das semanas do ano tiveram casos de dengue registrados. E aí, incluindo mais algumas variáveis, né? Eu destaco, volto ao município, ao grupo 2, né, que tem a maior população do estado, né? A gente vê que a população urbana, cerca de 98%, né? Então a gente fala que a urbanização está relacionada à disseminação de dengue, né? A formação de criadouros, tudo. Então a região, né, o grupo com municípios com maior percentual de população urbana é o que menos tinha agentes de saúde. Eu entendo que na prática deveria ser o contrário, né? Aquele que tem as condições mais adequadas, digamos, mais favoráveis para o mosquito, é o que deveria investir mais, né? E não, isso não acontece. E eu destaco também, né, o PIB, né? Então a gente está falando da região de São Paulo, metropolitana de São Paulo, basicamente, a região mais rica do estado de São Paulo, que mesmo com condições tão favoráveis aos mosquitos, investe muito pouco, né? Saco ali novamente o investimento com recursos próprios na saúde, então é o segundo pior, né? Mesmo tendo o PIB per capita muito maior do que os outros, e o número de agentes comunitários, né, que é parte fundamental. Tá? Então acho que esse é um ponto que eu queria destacar, trazendo o contexto, né, para junto das outras variáveis.
E aí, bom, então, resumindo ali, né, acho que você já falei os primeiros dois pontos ali, né, mas aí falando do último ponto ali, né, que os dois três primeiros eu já falei, né, mas o grupo 0 e o grupo 1, comparando eles dois, né, a gente pode perceber, por exemplo, né, que o grupo 0, os municípios do grupo 0 tinham maior temperatura máxima média, né, 29,27 graus, né, e esses, eles tinham menos agentes comunitários de saúde e menos investimentos em recursos próprios. Então, municípios com maior população urbana, maior temperatura, então são dois pontos bem favoráveis ao mosquito, né, que jogam a favor do mosquito, e aí, esses municípios investiam menos. Né, investiam menos e pior, né, porque menos agentes comunitários de saúde. E a gente vê a diferença, né, em relação a quando a gente olha a variável de resultado, que é a incidência por porte. E aí, dentro dos grupos, né, então, aqui está a tabela que eu citei em relação às diretrizes do Estado de São Paulo, tá? Então, ele considera o coeficiente de incidência por porte populacional. Então, não apenas comparar a incidência em si, mas trazendo essa incidência de acordo com o tamanho da população que está sendo avaliada. E aí, nessa análise dentro de cada grupo, né, o que eu tentei fazer foi dividir em duas classes. Então, classe 1, que é a classe que eu chamei de melhor, aqueles municípios cuja incidência tiveram, ficaram abaixo de 100% do coeficiente, tá? E o grupo pior, aqueles que tiveram incidência acima, né, do coeficiente esperado para aquele porte populacional. E para esse caso, né, foram divididas, então, para cada grupo, para cada um dos quatro grupos, né, foi avaliado, então, as classes melhor e pior, e foram calculadas médias, né, das variáveis analisadas, né, de estrutura, processo e resultado. A gente vê que nos municípios de pior desempenho, né, a temperatura média sempre foi mais alta do que nos municípios de melhor desempenho, enquanto, e olhando, pensando em acesso, em agente comunitário de saúde, né, os grupos 0 e 3. O que é interessante é que, nesses dois grupos, mesmo com a temperatura média mais baixa, né, o número de agentes comunitários de saúde proporcional era maior. Ou seja, aqueles que tinham condições mais favoráveis, ou seja, maior temperatura, assim como a gente viu na comparação intergrupos, né, eles tinham também, enfim, menos agentes comunitários de saúde. Né? E o grupo 2, acho que vale a pena destacar que no grupo, na classe melhor, né, mais profissionais de saúde, né, pessoal de medicina e enfermagem, então tinham mais profissionais no grupo considerado melhor, aqui no grupo 2. Né. Em seguida, foi feita também mais uma análise em relação ao índice de infestação. Né. Então, o índice de infestação, considerado o quê? O grupo dos melhores, abaixo de 1,1, né, e o grupo dos piores, acima dessa medida. E, novamente, foi feita a avaliação das médias. Novamente, temperatura média superior nos municípios de pior desempenho. No grupo 0, né, a incidência era maior na classe, a incidência de dados era maior na classe melhor, ou seja, aqueles que tinham mais baixo índice de infestação, eles tinham maior incidência. Será que o problema, aí nós, a gente volta novamente na qualidade desse tipo de medida do índice de infestação, tá? Será que ele é o... Então, esse pode ser um ponto para identificar que esse índice de infestação não está sendo feito de maneira adequada. E, novamente, os grupos 0 e 3, né, mais agentes comunitários de saúde na classe considerada de melhor resultado. Bom, esse foi o experimento 1. O experimento 2, estou fechando já, a ideia era criar um painel para o monitoramento contínuo, né, dos indicadores. Então, também foi feito em quatro atividades: a seleção dos indicadores, a partir desses indicadores, a criação de uns dados agregados, um data warehouse, a partir desse processo de aquisição dos dados foi construído, né, foi gerado o painel. E aí, a seleção dos indicadores, contamos com os especialistas de domínio, para definir quais seriam os indicadores adequados para uma visualização. O data warehouse foi utilizado aos recursos do Google BigQuery, tá, como ferramenta de armazenamento. Os dados, a aquisição dos dados foi utilizada os scripts em Python, a linguagem Python. E a construção do painel foi utilizado o Google Looker, tá? O antigo Google Data Studio, para poder criar o painel de visualização. E aí vai algumas imagens para mostrar, né, esses painéis foram construídos nessa ferramenta. Então, por exemplo,
foram definidos que poderiam criar criados filtros para separar, para buscar por diretorias regionais, ou departamentos regionais de saúde, não lembro, e por município, né? E a olhar, por exemplo, né, historicamente, os casos por semana epidemiológica, porque normalmente a semana epidemiológica, né, tem a relação com questão sazonal, né? Então, a ideia é de tentar visualizar no tempo, né, a evolução dos casos. E também alguns indicadores, né? Tipo, se a infestação ela está maior em relação ao período anterior e os casos também. Então, a ideia desses painéis era criar elementos de visualização rápida, né, para monitorar alguns indicadores. Aqui é um exemplo, né, que eu filtrei por um departamento de saúde, uma diretoria de saúde, né? Além das variáveis, em relação às variáveis de resultado, né, foram criadas uma espécie de medidores, né, que aí definindo que, entre valores considerados aceitáveis, razoáveis e não aceitáveis. A ideia desse medidor é mostrar, com base naqueles filtros, né, como é que está aquele município ou aquela região em relação às quatro variáveis de resultado, aos quatro indicadores de resultado. E esses indicadores, né, então, foram criados aqui medidas para definir o que era o bom, o razoável e o ruim. Tá? Outra forma de visualização nesse painel também foi a visualização no tempo, né? Então, mas só que comparando variáveis, né? Então, trazendo, por exemplo, o índice de infestação em conjunto com as ações de visita casa a casa. Então, é processo, componente processo e componente resultado, né? E aí, a ideia é tentar identificar se existe algum tipo de relação ou um tempo em que aquelas ações são executadas, o efeito que elas têm em relação à medida de resultado, por exemplo, a infestação. O mesmo embaixo, em relação às ações de controle de criadouros. Terminando, não sei se foi 40 minutos. Bom, a ideia é que essa proposta de avaliação, né, essa proposta, ela consiga auxiliar que as avaliações sejam utilizadas de forma mais eficiente, né, de forma mais rápida, e também que a gente consiga executar essas avaliações. A gente executou em 645 municípios do estado de São Paulo em vários anos, né? Então, a gente conseguiu fazer uma avaliação em larga escala. Essa abordagem, ela também pode ser aplicada a outras doenças. Aqui o caso foi a dengue, né? Mas a mesma abordagem poderia ser aplicada a outras doenças. E a gente viu, né? E acho que isso é óbvio, mas os números mostraram também que a riqueza média, né, o PIB, não é acompanhado de melhores condições de saúde, né? Então a gente viu que os municípios mais ricos eram os que pior ou investiam muito pouco, né? Então, e mesmo com as condições dadas mais favoráveis para o mosquito, por isso é importante olhar também o contexto. E é isso que eu falei aqui, né? Então, municípios com condições mais favoráveis aos mosquitos, com pior estrutura, né? Então, isso mostra, né, que a integração das variáveis de contexto é super importante, porque não basta apenas comparar aos três componentes do NABID, mas considerar o contexto em que eles estão inseridos, né? A gente fala, por exemplo, da temperatura. Então, a temperatura tem um papel muito importante na questão da dengue, né? Então, não basta apenas comparar o investimento em estrutura, mas também no local, qual é o local exato, né? Identificar essas questões locais, por que analisar o contexto é importante, né? Para planejamento adequado, então, porque locais com situações diferentes demandam ações, podem demandar ações diferentes. Priorização de investimentos, a gente viu que em uns locais, né, o problema era agentes comunitários de saúde, né, um dos problemas. Outros locais pode ter outros tipos de problemas, por exemplo, falta de equipamento. Então, fazer essa análise desses indicadores ajuda a priorizar, então, a gestão, no caso, pensando a questão tripartite, né, a gestão estadual e a gestão federal, considerar onde deve investir em cada local primeiro. E também, a ideia é que possa ser feito esse monitoramento, né, eficiente, né, da situação de saúde mais tempo real possível, né? Porque a gente viu que os dados não estão integrados, então, como os dados não estão integrados, a gente fala em avaliação em tempo real, é muito complicado, né? Considerando o contexto ainda, é muito mais complicado, né? Então, a ideia dessa proposta é tentar realizar essa integração, né, criar uma estrutura para realizar integrar esses dados, de modo que a avaliação seja feita de maneira mais eficiente, mais próxima possível do tempo real.
Eu acho que um ponto importante, né? Então, eu deparei com várias fontes de dados com muitos problemas de acesso, né? São as fontes de dados públicas, né? Em que eu tinha que fazer uma busca aqui, uma busca ali, selecione aqui, e sim, não foi feito para as pessoas acessarem, sendo bastante direto, né? Foi feito lá para cumprir alguma obrigação do TCU, talvez, né? Mas boa parte das fontes de dados não estavam preparadas, com exceção da DataSUS, é claro, né? Mas não estavam preparadas para acessar, para que os dados possam ser consumidos de maneira um pouco mais automática, porque tem interesse em atuar. E a gestão, né? A gestão, ela não vai considerar, não deve considerar só apenas uma variável, tem que considerar várias, né? Eu acho que deveria naturalmente fazer isso. Só que integrar esses dados dá muito trabalho. Então, boa parte do meu trabalho, né? E por isso essa ideia da arquitetura, é tentar trazer esses dados de forma um pouco mais integrada. Mas, né, eu acho que esse princípio, né, os princípios FAIR, né, a iniciativa Go FAIR, Saraiva sempre fala dela, né, eu acho que é uma esperança, né, eu acho que traz perspectiva que essas fontes de dados públicos a gente consiga ter o acesso cada vez mais fácil. E com acesso cada vez mais fácil, a gente consegue desenvolver mais pesquisas e a gestão pública também vai conseguir ter mais insumos para tomada de decisão. Bom, o último slide, pelo último. Bom, aí, esses são os resultados da pesquisa, aí mais algumas coisas que eu desenvolvi, né? Eu posso dizer que eu vivi bastante minha vida de doutorando aqui na USP, infelizmente não aqui na USP fisicamente falando, por conta da pandemia, mas pude me envolver com várias atividades também, né? Mas falando da pesquisa em si, a gente teve recentemente o artigo dessa tese aceito na Revista Saúde Pública, ele está em correções sugeridas pelas pessoas que avaliaram, né? A gente realizou algumas pesquisas, né, várias pesquisas com dados de redes sociais, pensando não apenas em Covid, o Gustavo daqui, né, mas também em eleições, né? Então a gente realizou vários dados, várias análises, né, e alguns artigos desses geraram vários artigos para a gente, né, com muitas publicações, muitas citações ao longo desse ano. Eu também pude colaborar, né, em diversas publicações de colegas, publicações acadêmicas, científicas, né, como também pude, por exemplo, colaborar no material de um curso sobre doenças infecto-contagiosas, um curso EAD. Também colaborei, né, com o professor Saraiva na coorientação de um aluno de conclusão, trabalho de conclusão de curso, né, alguém que topou seguir alguma das minhas ideias malucas de trabalho, né, então ele fez um ótimo trabalho, o João. E eu também atuei bastante, né, na estruturação do grupo de estudos de saúde planetária, que a Dani está aqui, parceira aí. Então, a estruturação desse grupo, que, enfim, já o mundo inteiro já conhece o nosso grupo, né, professor? Em 2020, eu atuei também como embaixador num programa da Planetary Health Alliance. Então, a gente organizou diversas atividades em 2020, apesar da pandemia, né, não se participou de uma delas aí. Ajudei também a estruturar o grupo de estudantes, né? Mesmo eu já sendo mais de uma outra geração, mas tentei criar um grupo de estudantes também para trabalhar com saúde planetária, né? Esse grupo hoje faz trabalhos bastante legais. E a gente também, né, colaborou com o programa de embaixadores do Brasil. Como tem um programa de embaixadores da Planetary Health Alliance, a gente criou lá em 2000, né, todo mundo, um grupo grande aí, né? Criamos em 2020, 2021, principalmente, né, Dani? O programa de embaixadores brasileiros, que eu pude colaborar com algumas ações aí. É isso. Muito obrigado, espero que eu tenha cumprido aí o tempo mínimo, o máximo. Muito obrigado. Não se está caindo aí, né? Não, ela só volta. Obrigado, Fernando. Vamos passar imediatamente para a próxima etapa. Tem uma tradição em vários lugares de começar sempre do mais distante, né? Literalmente mais distante, por isso da instituição, né? Então, só de fora da instituição e fora mesmo geograficamente é a Juliana. Então, queria convidar a Juliana para começar a missão. O professor, a Juliana não está te ouvindo. Será que não? Não. Você tem desligado o microfone? Não, é porque está aberto. Ah, precisa ficar perto. Sente a luz, sabe? Assim, né? Juliana, você me escuta, Juliana? Oi, professor. Sim, eu estava escutando, mas estava muito baixo. Eu escutei o início, mas assim ficou melhor. Ah, então, só
agradecendo a tua presença mais uma vez e convidando você para começar a missão, já que você é a pessoa que está mais distante, outra instituição e geograficamente também. A palavra é sua, Juliana. Obrigado. Tudo bem, professor, eu que agradeço. Fernando, se você quiser tirar a projeção do slide, sabe que é bom. Se você quiser voltar em algum slide, tudo bem. Eu só preciso saber se como está dando retorno, porque para mim está dando retorno aqui. Eu vou desligar o microfone, tá? Tudo bem. Beleza? Tá, então vamos lá. Bom, primeiro eu agradeço aí a apresentação do professor Saraiva. Para mim é uma alegria estar aqui, né? Eu sinto que eu estou em casa, meu professor, porque como eu bem disse para Nancy, há 10 anos atrás eu estava aí nessa sala, viu, Fernando, defendendo meu doutorado, então voltar a casa é uma alegria, e estar aqui, né, como eu disse a Nancy antes um pouquinho de iniciar a banca, estar aqui mesmo que virtualmente, eu me sinto, né, voltando a casa, então eu agradeço imensamente. A banca de defesa é um momento de celebrarmos a conclusão de uma trajetória de pesquisa, né? Por isso eu queria agradecer pelo convite, pela oportunidade de contribuir para a análise de um trabalho que é de extrema relevância para o SUS, para a sociedade, Fernando, um olhar particular para uma doença que tanto assola o Brasil, né? Em especial em regiões do país com problemas estruturais, e você de forma brilhante, trouxe para o centro da discussão a saúde planetária e os impactos na vida das pessoas. É um tema de grande relevância para a agenda de pesquisa, e eu espero realmente, Fernando, que você inspire muitas outras pessoas. Esse trabalho, quando eu comecei a ler, ele me fez reviver minha pesquisa de doutorado, que também ocorreu aí na USP, como eu disse, anos atrás, e o seu percurso, você se aventurou numa área aplicada da computação, com envolvimento de especialista do domínio de outra área, e propôs uma metodologia. Eu também me aventurei a isso, é um desafio, porque nós da computação temos uma linguagem, uma forma de nos relacionar com as pessoas. E aí eu fui para a biologia, viu, Fernando? Você foi para a saúde. E a gente ter que aprender, né? Falar às vezes uma coisa, Nancy está aí, lembra muitas vezes que eu, às vezes a gente falava alguma coisa e o colega não entendia, ou o profissional ali da outra área de domínio fala e nós não entendemos. Então, isso é bastante importante, bastante interessante. Eu acho que é um grande aprendizado e parabéns por você ter se aventurado e querer, que é um desafio. E também aqui hoje, né, eu represento, tenho uma trajetória no SUS desde 2004, como profissional de TI, e diversos temas, Fernando, que você traz aqui na sua pesquisa, especialmente, assim, demandas por soluções no apoio à tomada de decisão, a grande dificuldade de trabalhar com múltiplas fontes de dados que não estão integradas, é uma realidade das secretarias de Estado, das secretarias municipais, né, então é um grande desafio para nós pesquisadores e trabalhadores do SUS e nos aventurar nessa área é um grande desafio. Então, parabéns, Fernando, por se aventurar nessa missão e professor Saraiva por ser o maestro, né, dessa aventura. Os meus comentários, assim, eu estou ao lado de uma banca é um privilégio, né, professor Hadi, né, especialista na área de banco de dados e outras áreas, ele esteve na minha seleção do doutorado, professor Radinho, então é uma alegria estar aqui de novo ao seu lado. Tem aí especialista na área de vigilância, né, minha amiga Nancy, saúde planetária, saúde pública. Então, eu pensei, qual que vai ser o meu enfoque, né, porque até é difícil falar ao lado de pessoas, né, que têm grande experiência, mas aí eu pensei, bom, então eu vou me aventurar mais na parte da metodologia, porque é o caminho, né, que eu percorri e talvez que eu possa contribuir. Tá, Fernando? Eu vou mandar para você depois, eu tomei a liberdade da sua dissertação, de fazer apontamentos, detalhes que sempre passam. A gente corrige um detalhe, sempre passa. Então, depois eu te mando isso. Mas, então, agora eu gostaria de passar por alguns pontos, só que eu acho que tanto para reforçar informações que você trouxe, quanto para dizer, de repente, algo que você podia detalhar um pouquinho mais para facilitar, pensando no seu público, porque eu li aqui como profissional da computação e de saúde, então eu ficava indo nos dois, e aí
eu me coloquei em alguns momentos pensando no meu colega da saúde e depois no meu colega da computação, tudo bem? Então, vou fazer a conversa nesse sentido. Uma primeira questão que eu gostaria de registrar é a qualidade da escrita do doutorando, né? Você é um profissional de engenharia que escreveu com maestria coisas da saúde, então não é fácil um engenheiro escrever, então eu gostaria de registrar isso daí. Eu gostaria de quebrar um pouquinho o protocolo, não ficar só eu falando, se o Fernando me permite, eu gostaria de conversar um pouquinho com você, pode ser, Fernando? Se você puder colocar o microfone aí perto. Claro, professora. Inclusive, se você quiser sentar, não tem problema, tá? Não sei como que tá aí as pernas, mas se você quiser sentar, respirar um pouquinho. Tô tranquilo ainda. Só vai dar um pouco de retorno, tá? Para você. Tudo bem. Então, a primeira coisa que eu queria que você compartilhasse um pouquinho, eu gostaria de saber um pouco mais como foi esse processo de interação com os especialistas de domínio. Como foi a participação deles? Você pode detalhar um pouquinho melhor? Porque na sua dissertação não está tão detalhado. Tá. Assim, na verdade, durante esse processo todo, né? Vou olhar para lá, né? Durante esse processo todo, desde a definição do problema, foram muitas pessoas com quem eu conversei, né? E aí eu lembro que lá atrás mesmo, Nancy, né, que está aqui, disse para mim, ó, você deveria trabalhar com a dengue, né? Foi a Nancy, né? Então, mais um agradecimento ali no que eu já escrevi, né? E eu lembro que a Nancy falava lá atrás, olha, quando me abriu as portas lá aqui na saúde, na região municipal, os dados não estão integrados, e me mostrou, né? Então, lá atrás, Juliana, a Nancy já teve esse primeiro contato, né? E aí, acho que uma coisa importante, isso faz parte dos meus agradecimentos, né, que graças ao professor Saraiva, né, eu tive acesso a muita gente, muitos que estão aqui hoje, então, graças ao professor Saraiva, né, eu pude ter contato com cientistas de diversas áreas. Eu lembro que, eu não sei se ela está assistindo aqui, a professora Esther Sabino, né, a gente teve uma reunião lá na medicina, lá, enfim, em 2019, eu acho, 2019, né, e foi a Nancy, Juliana, a Nancy, perdão, a Esther, a professora Esther, naquela época me apresentou ao Gerson, que está aqui, né, Gerson da SUSEM. Então, foi a professora Esther lá atrás que fez essa primeira ponte, tanto ao Gerson quanto ao professor Francisco também. Bom, o professor Francisco já conheci um pouco antes, porque eu tive aula com ele de epidemiologia básica, tá? Então, muito que eu aprendi foi com o professor Francisco, lá de epidemiologia, enfim, fiquei apaixonado pela matéria de lá na saúde pública que eu fiz lá em início de 2019, né, e faria mais, né, até para o professor falar, não faço mais matéria, concentre-se na pesquisa, porque eu queria, né, tem várias matérias na saúde pública sensacionais, eu fiz uma com o professor Francisco, né, mas aí falando dos especialistas que tiveram, digamos, mais presentes, então o Gerson está aqui, o Cristiano, espero que esteja online, Cristiano, um grande abraço, e como é que foi a interação? Então a gente foi o tempo todo, né, fizeram várias reuniões, né, isso presencialmente para a gente poder ir lá na SUSEM, né, que agora não é mais SUSEM, enfim, né, enfim. Mas eu vou falar SUSEM, tá bom? Então, a gente teve algumas reuniões lá na SUSEM, não só com o Gerson, com o Cristiano, mas também com outros colegas de trabalho deles, né, que nos ajudaram, que me ajudou a tentar entender um pouco do problema, tá? Essa é a parte de definição do problema. Agora, em relação à segunda e terceira parte, né, que é em relação ao desenvolvimento da solução, a gente fez várias reuniões e eu colocava para o Gerson, né, essa minha preocupação. Gerson, eu quero que a gente faça alguma coisa que seja útil para vocês, que vocês possam utilizar isso, talvez não um dia, amanhã, né, mas o mais rápido possível. Eu não gostaria que minha pesquisa ficasse restrita a uma prateleira, né? E aí, então, junto com o Gerson, o Cristiano, principalmente, né, a gente tentou definir o que a gente iria atuar, né, o que essa arquitetura, essa metodologia iria conter. Então, eles estiveram juntos o tempo todo na parte de definição da solução, então eu apresentei para eles, aí virtualmente, né, algumas vezes a solução que eu estava propondo, e eles colocaram alguns pontos, né, em relação aos resultados, né. Outro ponto importante. Graças à SUSEM e ao Gerson, principalmente, ao Cristiano, eu tive acesso aos dados da SUSEM em relação às ações. A gente está falando de processo. Então, todas as minhas variáveis de processo eram variáveis das ações, né? Então, graças à facilitação que o Gerson e o Cristiano trouxeram para mim, eu tive acesso a esses dados, de quais as ações foram executadas em cada local. Eu tive acesso a esse banco de dados
Eu agradeço novamente, Gerson, Cristiano e Sussem, né? E então, além disso, eles também atuaram, né, junto comigo na definição das variáveis. Então, eu apresentava um modelo para eles das variáveis que poderiam incluir e eles validavam, né? Então, algumas variáveis, por exemplo, que eu não tinha pensado, eles colocaram, eles sugeriram, ah, você podia, por exemplo, semana com casos, você podia ter colocado essa, né? Essa aqui não faz muito sentido colocar. Então, eles atuaram também na validação do instrumento de avaliação, né, aquele que eu mostrei lá. E também eles nos resultados, né? À medida que eu gerando os resultados, por exemplo, aquele mapa com os clusters, naquela não foi a última versão, né? Eu mostrei algumas outras para o Cristiano e para o Gerson. Então eles ajudaram também, acho que isso aqui não faz muito sentido, isso aqui não está bom, né? Então me ajudaram também a chegar naquela combinação de variáveis, tá? Bom, além disso, né? Os demais resultados, né? Então os números, eu discutia com eles os números. Né, alguns números, na verdade. Eu apresentei também aquele painel, né? Eu não sou muito especialista na parte gráfica, na parte visual, né? Mas eu tentei construir alguma coisa que pudesse mostrar aqueles números, né, de forma visual, né? E eu apresentei isso para que eles pudessem comentar também, tanto o Cristiano quanto o Gerson, tá? Então, assim, acho que isso é um pequeno resumo, Juliana, professora, de toda essa interação que a gente teve nesses anos todos, né? Então, fiz questão que o Gerson e o Cristiano estivessem aqui presencialmente ou virtualmente, né? Então, com quanto importante eles foram para essa minha pesquisa, tá? Então, acho que lá atrás, né? Então, acho que uma coisa vai puxando a outra, né? O professor Saraiva me apresenta alguém, que me apresenta alguém, e eu costumo brincar que é a carta Saraiva, né? Porque falar que é orientando do Saraiva abre muitas portas, não só na USP, né? Então, isso é uma honra, né? Eu vou falar isso depois. Mais depois. Então, o Saraiva, que me apresentou, a professora Esther, que apresentou o professor Francisco, apresentou o Gerson, e foi tudo assim que aconteceu. Então, foi assim, uma longa história, desde 2019, né? Com a Nancy, é claro, que falou da ideia lá atrás, antes ainda de todo mundo, né? A Dengue, né? Mas depois, em relação à pesquisa em si, né? Ao que eu trabalhei na pesquisa em si, que foi mais com o Gerson e com o Cristiano. Ok? Beleza. É importante, né, valorizar as pessoas que participam dessa caminhada, mas, em especial, então, eu acho que é legal você colocar dentro do seu texto, Fernando, como ocorreu, porque tem vários momentos que os especialistas entram, certo? Então, você descreve, não necessariamente nominar pessoas, mas dizer como foi essa interação, porque alguém, quando se inspirar no seu trabalho, fala assim, ah, eu quero trabalhar com especialistas, como eu posso... como essa interação realmente aconteceu, tudo bem? Então, eu senti falta disso, eu acho que vale a pena, porque isso é uma riqueza do seu trabalho. E ainda mais uma pergunta nessa direção, que eu também não achei muito claro no texto, é o seguinte, você gerou basicamente, né, eu sei que tem vários produtos do seu trabalho, mas basicamente são esses dois estudos de caso, né, foram gerados produtos. E a minha dúvida é como esses produtos, eles foram ou serão disponibilizados à Secretaria Estadual de São Paulo, e depois pensando como ele será mantido, ou seja, como ele vai ser atualizado pensando na continuidade da proposta. Isso eu não achei isso muito claro no seu trabalho. Você pode dizer e depois, se você puder registrar. Acho que cortou a última parte, professora. Se puder. Se você puder comentar, então, como que isso vai se dar ou já ocorreu, e depois você registrar também isso no seu trabalho. Tá. Isso não está no meu trabalho, porque isso não foi feito ainda, né? Então, acho que esse é um ponto que, nessa minha preocupação de que esses resultados pudessem ser aproveitados pela gestão pública, né? A gestão estadual, no caso, a gente não trabalhou nisso, né? Mas é um ponto que eu gostaria de trabalhar pós-defesa especial junto com a... Eu vou falar Sussem, tá, Gerson? Enfim, eu sei que não é mais, mas, enfim, para mim ficou Sussem. Tá? Então, junto com o Gerson, Cristiano, então a ideia é para ele trabalhar com isso, né? Então, tudo isso que eu desenvolvi, assim, eu desenvolvi muito código, né? E, assim, e é muito trabalho que, de fato, né? Eu até, não sei se tem alguém do meu trabalho me assistindo aqui, né? Eu falo que eu sou o pastor do GitHub, né? Que eu falo, vamos versionar tudo, né? E, de fato, né, tudo isso que eu desenvolvi, então, se o pessoal do trabalho estiver assistindo aí, um grande abraço. Né? Mas eu falo muito de versionar. Então, esses códigos que eu desenvolvi de tratamento dos dados dessas várias fontes, então, por exemplo, dados do Map Biomas, né? Tem dados muito ricos lá sobre o uso do solo, só que extrair aqueles dados não é uma tarefa tão trivial assim, para quem não é de computação, né? Então, todos esses códigos que eu desenvolvi, realmente, o fato, eu acho que, para começar, né, disponibilizar publicamente, né?
que não só a SUSEM, mas que você está no Mato Grosso, né, que outras unidades da federação possam utilizar e melhorar e etc. Então, acho que isso é um ponto que faltou mesmo. Assim, mesmo que você não tenha ainda feito, você pode dizer como que você vai fazer, né, essa socialização disso. Depois, sobre a parte computacional, eu vou fazer alguns comentários também, porque eu ficava procurando as coisas, né, onde que ele explicou como ele fez algumas coisas. Então, eu senti falta também que num artigo, às vezes, a gente coloca como material suplementar, né, e na sua tese você pode, não tem problema que tenha um GitHub, mas você pode pôr, né, algumas coisas que você fez, se são scripts, se são configurações, seja o que for, até um roteiro do passo a passo de como você fez, você pode, mesmo que ainda você vai organizar isso, deixar lá um endereço no GitHub para que a pessoa possa, tipo, algo a mais, né? Porque eu acho que a gente fica com esse gostinho. Como que ele fez? Né, algumas coisas, às vezes, não estão claras. Então, essas são umas perguntas iniciais. Agora, ainda sobre a sua metodologia, você fala dessa experiência da metodologia, né, baseada em ciência de dados para avaliação do programa de combate à dengue, né? Pensando nessa metodologia hoje, que ela, né, você já desenvolveu, você já fez todos esses passos, há possibilidade de, a partir da sua experiência, utilizar essa metodologia para outras doenças ou para outras situações? Você pode falar um pouquinho para a gente também? Sim, professora. Sim, a ideia é que isso que foi proposto em relação à dengue possa ser aplicado a outras doenças, né? Então, a questão do contexto, eu entendo que ela está relacionada a todas as doenças, né? Não só a dengue, né? Então, o contexto é uma variável super, é um conjunto de variáveis super importante. Então, sim, né? Eu vejo que o que foi proposto ali vale para outras doenças. É claro que existem tipos de dados, né? E aí, aquela questão de mecanismo de acesso que eu falei lá atrás, né, que não pode ser simplesmente, né, assim, disponíveis no Google Drive, para dar um exemplo, né? Tem que ter todo um tipo de trabalho de proteção dos direitos individuais, né? Então, então, dependendo do tipo da doença, algumas coisas podem variar em relação, por exemplo, como é que eu vou acessar aquele tipo de dado, tá? Mas a metodologia em si, de maneira geral, eu entendo que sim, poderia ser aplicada a outras doenças. Ok, então isso também é importante você deixar claro, até que eu já, né, fiquei pensando, por exemplo, hoje eu não sou da área de vigilância, né, mas eu tenho colegas que trabalham, ainda se trabalha aqui no Mato Grosso, muito os recursos tradicionais, né, não trabalha tantas técnicas como você trabalhou, e eu acho que essa é uma grande inovação da sua proposta, né. Estratégias tradicionais, todo mundo às vezes pega, junta ali, faz um painelzinho simples, né? É o que nós estamos engatinhando aqui ainda no Mato Grosso, né? E então, assim, eu acho que a sua pesquisa, ela tem esse caráter inovador e ela pode contribuir, pensando nos princípios GOFER que você traz, né? Contribuir com outras instituições, então acho que isso é muito importante. Agora, Fernando, eu vou entrar em alguns pontos específicos do seu trabalho, tudo bem? Então, eu fiz as questões gerais, e eu gostaria, eu passo assim por toda a tese, e eu acho muito importante, eu gosto de ler os agradecimentos, e você disse que muitas pessoas colaboraram na sua pesquisa, né? E isso reflete o quanto um pesquisador, ele necessita de muitas mãos, e a gente não faz pesquisa sozinho, né? Aí você cita lá desde o início a Nancy, toda a colaboração de outras pessoas, e eu gostaria de ler uma expressão que você usa nessa sua sessão, que você diz assim, que não poderia deixar de mencionar o fato de ser orientado pelo professor Saraiva, né? E você disse, é um desses privilégios que qualquer pessoa que convive com ele pode entender, e realmente eu vivi isso, e você viveu, e que muitas pessoas possam viver, né? Ao lado de pessoas como o professor Saraiva e os outros também que estão aí na banca, que nos motivam, eu acho que nós precisamos de pessoas assim. Lá na sua introdução, quando você traz o contexto e você traz, né, eu acho que ali você traz elementos assim, muito ricos, é muito direto, eu acho que é bastante interessante quando você traz ali a saúde planetária e tudo mais. Aí, na motivação, você já de início menciona os dados do Sinan, né? A minha sugestão é que tem muita gente que não sabe que o Sinan é um sistema do DataSUS ligado ao Ministério da Saúde, então eu acho que é legal você reforçar isso. E eu senti falta um pouquinho de entender na motivação, o rosto do pesquisador,
a gente sempre diz assim, que quando a gente lê um trabalho, a gente gosta de entender como que essa pessoa, Fernando, se relaciona com esse tema, né? Na motivação, você traz elementos assim, bastante importantes relacionados à, né, à saúde e tudo mais, mas eu acho que vale a pena você dizer a interface sua com o que te motivou a isso. Eu sei que a gente, né, costuma... É, a gente não usa a primeira pessoa para dizer o pesquisador em si, mas eu acho que a motivação sua é importante. Deu algum problema do áudio? Eu posso seguir? Não, tudo bem. Estamos chamando o Saraiva aqui. Tava só... Ah, tá. Então, eu senti falta e eu acho que é importante, Fernando, você trazer o seu vínculo, né, com o tema. Já lá na motivação, você pode trazer. Aí, quando você diz lá no seu objetivo geral, no seu tema, você diz que é o desenvolvimento de uma metodologia, né? Para avaliação do combate à dengue. Depois dos específicos, você fala que você desenvolveu uma arquitetura. E aí eu gostaria de saber um pouquinho de você. Hoje, quando você olha o seu trabalho ao final, afinal, né, Fernando, você desenvolveu uma metodologia ou você desenvolveu uma arquitetura? Assim, eu sei que são coisas, um está dentro da outra e tudo mais, mas isso me questionou, porque no seu geral está a metodologia, no seu título está a metodologia, porque eu entendo que é algo maior, né? E aí depois, no específico, você traz, e você traz muita arquitetura e arquitetura. Então, eu queria te ouvir um pouquinho em relação a isso. Tá, talvez seja com meu perfil um pouco mais técnico, é uma coisa que eu trabalho enfim, o tempo todo, né? E na pesquisa, especialmente na parte de integrar os alunos, trabalhei muito com essa questão de arquitetura, né? Mas, de fato, assim, eu acho que qual é a minha entrega? Né? É a metodologia, né? Então, eu falo de arquitetura porque a gente fala de dados, especialmente em dados, formas, maneira de integrar esses dados, não tem como não falar de arquitetura. Né? É parte fundamental desse processo. Né? E existem alguns modelos arquiteturais falando de dados. Mas qual é a minha proposta? É a metodologia. Tá? Então, acho que isso talvez... E a gente teve alguns debates, o Saraiva também, né? Nas revisões aí sobre isso. Não, tudo bem. Eu também estou de acordo. Tá? Eu acho que é a metodologia mesmo, mas em alguns momentos, como você usa muito a arquitetura, só cuidar, de repente, aquela revisão geral, no sentido de ver se em algum momento você, né, você não foca mais na arquitetura e na menor metodologia em si. Na sua justificativa, você traz, acho que é bastante importante, o SUS, a atuação tripartite, em vários momentos na sua... Que essa é a riqueza do SUS, né? São diferenças, né, mas todos atuando de forma conjunta. E lá, quando você traz justificativa, você faz o contraponto, né, das abordagens tradicionais, que é aquilo que eu disse que muito aqui se usa ainda no Mato Grosso, e os métodos relacionados à Big Data. E aí, só a minha sugestão, quando você trata, em vários momentos na sua pesquisa, você trata da abordagem tradicional, mas você não cita um exemplo em específico. Então, acho que vale a pena, pensando nas pessoas que ainda trabalham muito com abordagem tradicional, trazer alguns exemplos, citar, por exemplo, o que seria uma abordagem tradicional para que a pessoa entenda a grande inovação do seu trabalho, tudo bem? Obrigado. Deixa eu só ver, mas tem mais alguns pontos aqui ainda nessa parte de introdução. Eu acho que um ponto forte, que eu já até mencionei, mas é quando você diz lá na... Quando você pensa a sua pesquisa, a delimitação do tema, você diz dessas reuniões com os especialistas de domínio, né? E a partir deles que você conseguiu identificar os principais desafios do programa de combate à dengue. E eu acho que isso é sempre importante você estar reforçando, porque... Eu me recordo, Nancy, quando a gente trabalhava lá com os dados da minha pesquisa, e às vezes eu trazia alguns resultados, Fernando olhava e falava assim, eu não entendia, né? Aí ela falava assim, não, mas biologicamente isso faz sentido. Então, eu imagino que você viveu isso em vários momentos, quando você trazia um cluster lá, às vezes você não entendia, e o pessoal da vigilância falava, não, isso faz todo sentido. E aí, quando você foi apresentando aqui os clusters e tudo mais, eu percebi, assim, na sua fala você trouxe, ah, aqui na região tal, né, do estado de São Paulo, da cidade de São Paulo, essa região faz sentido tal coisa. Eu, por exemplo, não moro aí, né? E eu senti falta, então, quando eu vi aqueles mapas, de repente, esses comentários que você fez, né, do destaque, porque às vezes você fala assim, o grupo tal teve esse destaque, mas o que é o grupo zero? Eu não moro aí, certo? Eu senti, assim, essa distância. E quando você começou a apresentar, eu falei, nossa, que legal, o grupo zero é tal coisa, aí faz sentido. Então, eu acho que na discussão, eu já pulei agora para os resultados, na discussão dos resultados, vale a pena quando você falar de características dos grupos,
você reforçar isso, porque para uma pessoa que não mora aí, né, ter esse olhar. É interessante também, depois, no seu referencial, acho que você foi bem denso, eu gostei da qualidade da escrita, eu depois fiz alguma sugestão lá só quando, por exemplo, você fala do clima, né, a temperatura influencia no ciclo de vida do mosquito. Imagina, eu estou em Cuiabá, hoje, quando a gente começou aqui, já tava mais de 30 graus, né, de manhãzinha, e mais ao longo do dia vai estar uns 40, a gente está no tempo seco, mas daqui a pouco começa a chover muito, e o clima quente e a chuva são fatores, assim, então você traz todos os elementos, e eu acho muito legal, assim, eu gostei muito do seu referencial, e depois você traz lá as estratégias de combate, então eu só fiz uma sugestão em termos de organização, porque eu entendo, não sei se eu estou errada, tá? Que ações de vigilância, do controle vetorial, comunicação e educação, e o próprio Programa Nacional de Controle da Dengue, todas essas subseções do seu referencial fazem parte das estratégias de combate. Então, eu fiz só uma sugestão depois, de repente, de agrupar esses elementos, tá bom? Mas vamos lá agora para os pontos da sua... Quando você traz as medidas de avaliação, que você, né, até vai utilizar, você traz o fluxo de informação dos casos de dengue. E depois, lá, quando você traz a sua proposta, você traz vários fluxos, né? Você usou fluxograma, basicamente. Aí eu fiquei pensando, né, por que que o Fernando não utilizou, ao invés de fluxograma, utilizou, de repente, o BPMN, né, uma anotação para modelagem de processo de negócio, usando Bizage e tudo mais. Não é que você precisa refazer todos os seus fluxos, mas, assim, eu utilizei o Bizage e a anotação para modelagem de processos, e às vezes facilita um pouco a visualização, né, só uma contribuição, se por acaso, de repente, não agora para a tese, mas em... de repente, num artigo, tal, você... que é muito rico os fluxos que você... são muito ricos os fluxos que você traz, e, de repente, usar uma anotação... não digo que seria mais moderna, mas ela tem mais recursos visuais, eu acho que potencializa, assim, a apresentação, né, do seu trabalho. Então, é uma contribuição também. Não sei se você quer falar alguma coisa sobre isso. Agradeço, professora, concordo. Acho que não só a questão de ser mais moderno, mas de que as pessoas conseguem, mais pessoas conseguem entender aquilo ali, ler aquilo ali, né? As pessoas, especialmente que estão na área de gestão, que acho que é um público dessa tese, né? A gestão trabalha muito com modelagem de processos, usando ferramentas, enfim, como ferramentas relacionadas ao BPMN, né? Como Visage, por exemplo. Visage, né? E, então, assim, é uma sugestão. Aí, por exemplo, quando você traz lá, eu já vou entrar agora na sua proposta, tá? E aí você lá quando você traz o desenvolvimento da sua pesquisa, você traz aquela figura esquemática com as etapas da pesquisa e os métodos adotados, certo? E aí depois você traz aquele detalhamento, deixa eu só ver o número da figura aqui, para eu não falar o número errado da figura. Eu acho que é aqui, peraí. Quando você traz as etapas, você tem os números, né? Por exemplo, deixa eu ver aqui. Você fala dos passos que você seguiu, certo? Eu não lembro o número da figura, acho que você tem ela aí, não tem? Que você fala de todos os passos, não sei se você consegue voltar nela. Consigo. Por favor, que tem os númerozinhos dentro dela, e aí você... Eu acho que é da avaliação, se eu não me engano. É um fluxo maior. Isso. Não. Volta, passa um pouquinho. Acho que é da avaliação. Mais um. Que você tem os números dentro dela. 1, 2, 3, 4, 5. Números? Não, é dos resultados. É na sua proposta mesmo. Eu coloquei, né? Na apresentação, não. Você não colocou? Acho que é só na tese que está... a numeração. Tudo bem, mas só para você, isso, por exemplo, quando eu tive dificuldade, porque eu acho que isso é um dos elementos que é o coração da sua pesquisa, certo? Quando você fala da avaliação, né, porque o seu tema é a avaliação de todo esse mecanismo de avaliação. E aí, Fernando, aqui, por exemplo, você tem esse esquema, certo? Então, por exemplo, lá, você faz análise... você faz o passo 1. Lá no seu texto, você detalha um monte de coisa sobre o passo 1, sobre o passo 2, sobre o passo 3, por exemplo. Se você, mesmo que você utilize fluxograma, ou se você utilizar o BPMN, por exemplo, você consegue pegar esse processo 1
e detalhar ele num outro fluxo, né? Então, eu, especialmente esse desenho, eu acho que vale a pena você depois detalhar, porque você escreve bastante o que é cada um desses passos, e a pessoa pode se perder. Então, já que ele é um esquema, se você pudesse, a partir desse, você fazer um esquema de cada um desses outros, eu acho, essa é a minha maior contribuição aí para a sua metodologia, tudo bem? Porque eu acho que só o texto a pessoa pode ficar um pouquinho perdida em relação a isso. Depois, assim, eu achei bastante interessante o detalhamento em relação aos passos, mas, por exemplo, lá quando você fala da construção do repositório, né, você fala que ele pode estar armazenado em uma infraestrutura local, uma infraestrutura de nuvem, e aí eu senti falta depois de os detalhes mais computacionais, e aí eu vi depois nos resultados. Quando você apresenta os resultados, você traz mais detalhes computacionais do que quando você apresenta a proposta. Por exemplo, lá quando você fala da ingestão dos dados, você fala que você utilizou, né, os princípios FAIR, e para segurança de dados você usou a anonimação dos dados, controle de acesso e auditoria. Como que você fez para anonimizar os dados, por exemplo, deixar de forma anônima, né? Pensando na segurança dos dados. Então, tem algumas coisas que você não conta lá, e depois, quando você fala dos resultados, algumas coisas você conta, então, eu senti falta um pouquinho de alguns detalhamentos, né? Então, eu acho que vale a pena você ou decidir se vai detalhar um pouquinho mais lá na sua proposta, ou se você vai detalhar um pouquinho mais como um apêndice, sei lá, um material suplementar, não sei. Depois você vai conversar com o seu orientador, tá? Mas eu acho que é interessante a parte também computacional. Por exemplo, você faz clusterização, você faz a visualização espacial, né? Como que foi gerado? Né? Qual software que você usou? Eu senti falta, porque eu já pensei, assim, em um possível orientando, depois que queira utilizar isso, ou alguém lá na secretaria que queira fazer. Uhum. Então, eu acho que, por exemplo, é importante. Você, por exemplo, diz lá, eu escolhi o algoritmo Random Forest. Por que você escolheu ele? Aqui você comentou algumas coisas, né? Então, esses detalhes da escolha das ferramentas, da escolha dos algoritmos, dessa parte mais computacional, eu acho que você pode, de repente, colocar como material complementar, ou então, quando você cita, você já poder... Seria importante, tá bom? É assim, basicamente, o foco seria mais falar da metodologia, então, de como você poder detalhar um pouquinho mais, pensando no público da computação e no público da saúde, porque, de repente, um gestor vai ver o seu trabalho, então, se você faz os fluxos de forma que ele entenda, ele pode trazer isso para a equipe dele. Alguém da computação olha o seu trabalho e vai começar a falar, mas por que ele escolheu esse algoritmo e não o outro? Como que ele fez isso? Quais parâmetros ele usou para rodar, sei lá, aquela técnica? Então, eu acho assim, está tão bom o seu trabalho, e, Fernando, você fez tanta coisa que eu fui olhando e fui olhando, falando, nossa, esse menino tem quase 2 doutorados aqui. Você tem folha, e isso é muito bom, Fernando. A gente precisa de pessoas assim. Então, eu espero assim, que a sua pesquisa gere muitos artigos, gere colaboração. Eu espero, assim, de repente, aqui no Mato Grosso, que a gente possa utilizar alguma coisa do que você está fazendo. Eu encerro por aqui, tá? Eu até esqueci de perguntar ao professor Saraiva o meu tempo, mas eu já estou chegando nos 30 minutos, então eu preciso parar, tá? Mais uma vez, eu agradeço. Para mim, é uma alegria estar na minha casa, né? Eu sinto que a USP é a minha casa, porque, né, ela fez parte de toda a minha construção enquanto pesquisadora. Hoje eu estou num programa de mestrado aqui no IFMT, que eu tenho um vínculo na saúde e no IFMT. Um mestrado em educação profissional e tecnológica, então eu posso orientar alunos no mestrado, e isso assim, então poder contribuir um pouquinho daquilo que eu aprendi com a Nancy, com o Saraiva, com tantos pesquisadores, né? Na época era o Biocomp, hoje é, né, o Grupo de Saúde Planetária, hoje eu posso contribuir com outras pessoas, então isso para mim é uma alegria, então a formação na USP me permitiu hoje poder ajudar na formação de outras pessoas, então eu agradeço aqui a USP e ao meu orientador, que eu falo que ele é sempre o meu orientador, para sempre, né? E estar aqui nessa banca com o Fernando também é uma alegria. Mais uma vez, obrigada. Professora, muito obrigado pelas contribuições. Eu tô gravando, né? Então, depois eu vou assistir tudo de novo, né? Assim como foi na qualificação com o professor Francisco, né? Então, eu vou assistir algumas vezes novamente para poder, né, identificar. Só queria apontar uma coisa, acho que é fora da pesquisa em si, professor, eu sei que a gente está com tempo
muita coisa, mas temos três pontos em comum também, né? Que você falou da Nancy, então a Nancy também foi parte fundamental nesse trabalho lá desde o início, né? Que abriu as portas para mim. Orientador, né? É um segundo ponto em comum. E tem um terceiro que acho que você não sabia, e não sei se ele vai lembrar, mas o professor Hadir estava na minha seleção de doutorado também. Lá atrás, há muito tempo atrás. Então, ele não é, faz muito tempo, professor. Então, antes de eu virar isso, lá como aluno especial, ainda lá em 2016, acho 16, quando, entrar como aluno especial, fui regular tempo depois. Então, o professor Hadir estava na minha banca, digamos, de seleção de doutorado. Temos três coisas em comum, professora. Obrigado pelas contribuições. Eu que agradeço. Olha a culpa aí, Hadir, olha a culpa. Ju, muito obrigado, viu, pelas suas considerações aí, pelo seu carinho e, enfim, traz pontos importantes e a gente vai olhar isso depois, né? Vai assistir de novo esse vídeo para tomar umas decisões. Eu convido agora, então, Nancy Stopp, que já foi tão mencionada aqui, né? Parceiro desde a época do trabalho com a Juliana, depois com Saúde Planetária e com o Fernando agora, abrindo as portas na Secretaria Municipal aqui. Muito obrigado, Nancy, por estar presente, e a palavra é sua. Bom dia a todos. Eu é que tenho a agradecer. Eu fiquei muito feliz quando o Fernando me chamou para fazer parte da banca, porque eu acompanhei, né, isso até por parte do meu discurso já foi dito pela Juliana, já foi dito pelo Saraiva, que justamente eu conheço desde a época do Biocomp, que a gente brincava, né, eu e a Juliana, que nós éramos as garotas propagandas, porque a gente conseguiu fazer aquilo, que era justamente que é juntar as ferramentas, né, da computação com os dados da biodiversidade e trabalhar juntos, porque eu colaborei, então, né, na tese da Juliana e ela na minha, justamente por essa interação que a gente fez, aquilo que era o ideal do Biocomp, e depois com a Saúde Planetária, que nós tivemos aquela reunião, e você falou assim, eu estou com um aluno em início de doutorado e eu gostaria de entender uma forma, eu falei assim, fala para ele lá vir conversar com a gente, e foi aí que essa conversa que o Fernando fala, que eu falei exatamente isso, né, porque eu acho que é lógico, o Gerson provavelmente também tem essa dificuldade que você tem aquele monte de dados, você gera aquele monte de coisa, aquele monte de trabalho, e aí as coisas não conversam entre si, você não consegue juntar essas informações. E é um absurdo, né? Você tem, eu lembro do Fernando ir lá e falou assim, gente, vocês têm informação aqui? Eu falei, então, só que, né? E aí, eu preciso de alguém que faça esse link para a gente. Eu tenho muito a agradecer mesmo, realmente, eu fiquei muito feliz, assim, em especial, que seja a minha primeira banca de saúde planetária. Espero que seja a primeira de muitas, com o Saraiva ainda de, né, presidente da banca, mais glorificante ainda. Espero realmente que seja a primeira de muitas desses doutorados e muitos mestrados nessa área, nessa integração, porque esse foco do saúde planetária é realmente importante, é urgente que a gente trate disso. Como a Juliana, na verdade, também quando eu fui lendo a tese e aí as metodologias, eu me lembrei muito também, Ju, na verdade, das nossas teses, porque a Juliana falava coisa que eu falava, gente, do que ela está falando, até que ela chegava em alguma coisa, eu falava, não, isso sim, é perfeito, é exatamente alguma coisa que faça sentido. Então, acho que, por isso que eu acho que é importante realmente essa visão mais do que multidisciplinar, transdisciplinar. Também como a Juliana, eu fiquei realmente impactadíssima com a sua escrita dessa parte inicial, porque é isso, não é fácil você escrever daquilo que você não entende. Então, você fez toda uma parte introdutória com relação à parte de saúde, à parte de dengue, abordou com certeza os temas mais importantes, eu como da área entendo isso, e eu fiquei pensando, eu acho que para eu, na banca, o que eu posso dizer? Temos um epidemiologista, temos alguém da ciência. Não é essa parte que eu posso avaliar. Posso avaliar nos resultados, que da mesma forma, o que isso é importante, o que, que não é. Então, algumas coisas também, como a Juliana, tem umas, né, eu falo, eu às vezes abro minha tese e vejo ainda alguns erros que ódio, né, que é isso, tantas pessoas leram, e ainda você consegue achar alguma coisa. Então, isso eu também passo depois para você, vírgulas, S's, espaços, coisas que desnecessário a gente ficar conversando aqui, né? Mas eu tenho algumas coisas que eu acho que seriam importantes de você colocar, né, assim,
por exemplo, na parte inicial, você, num primeiro momento, deixa eu achar aqui na parte, eu acho que talvez fosse importante você colocar bem no início a parte de falar um pouco do período virêmico, que é importante, na verdade, na ação da dengue, você ter um controle na parte inicial, porque o hospedeiro humano é importante em que etapa da doença que ele está, para justamente ele ser um não transmissor. Né? Então, acho que é importante você colocar isso. Mas, né, assim, eu vou te passar isso com calma. Com relação à parte de resultados, levas anterior aos resultados, eu achei muito interessante aquele trabalho que você colocou, óbvio, né, porque vários trabalhos saíram de COVID, que às vezes informações simples são suficientes para você extrair a resposta que você quer, que é o trabalho de Israel, que diz que usou informações simples, sexo, idade. E aí, isso é uma curiosidade, obviamente, né? Porque eu imagino que talvez você tenha. Se você tentou fazer isso, alguma coisa com a dengue, se isso era possível. É uma doença muito diferente, porque você não tem um vetor, é respiratório, então a transmissão é muito mais. Quer dizer, fácil, né? Sim, né? Ruim num sentido, mas muito mais simples, talvez. Você não tem um outro fator. Você tentou usar só alguma coisa desse tipo? Para dengue que tenha, tipo, podia te dar. Eu acho que não, mas é só por uma tentativa. Na verdade, não, Dancy. É assim, a gente teve muitas ideias do que fazer, né, e aí a gente teve que delimitar, né, até que ponto a gente ia atacar. Então, nesse ponto, assim, a gente achou trabalhos bastante legais, né, esse Israel, não sei se você está falando, é o da dengue, né, ou da Covid? Isso. Da Covid, né? Ah, da Covid, então, que é um trabalho sensacional mesmo, esse trabalho de Israel, né, mas, enfim, a gente teve que delimitar, né, o que a gente ia fazer, aí, tipo, não, isso aqui a gente não vai entrar, né, mas, assim, eu tinha muito mais ideias do que está na tese. Né? E a gente fez muito mais análise. Cheguei no início, trabalhei um pouco com rede social, até troquei umas ideias com o Gerson, mas não vai entrar. Porque senão... Aí fui, mas assim, não acabei não fazendo. Tá? Mas assim, o trabalho é muito bacana mesmo, o trabalho que você cita. Não é só a ideia que, se... lógico, né? O êxito fácil é uma coisa que todos nós gostaríamos de ter, a ferramenta mágica, ainda mais nós da área de biologia, que era isso. A gente quer uma ferramenta computacional mágica que dê a resposta para todas as coisas. Eu sei, né? A dengue é um agravo complexo, quer dizer, nem mesmo a COVID, que é uma coisa, digamos, de transmissão mais simples, que então você teria uma via mais fácil de analisar, vamos dizer assim, não teria, mas é só uma tentativa, só para ver se você tem essa possibilidade. Com relação aos resultados e as coisas que você tem, você observou, obviamente, uma coisa que me chamou muita atenção foi a coisa dos processos e a parte toda dos ACS. Você foca muito com isso, com os ACS, que de fato tem um papel importantíssimo. Mas puxarei, obviamente, a brasa para a minha sardinha, é claro. E aí eu gostaria de saber se você não observou essa mesma coisa com os agentes de endemia. Eu não sei como é feito no Estado, né, ou nos diferentes municípios. O que acontece em São Paulo, por exemplo, é que os ACS, toda aquela informação que é a coleta do controle vetorial, você só tem esse registro nos sistemas pela ação dos agentes de endemia. Os ACS, você só tem a parte realmente que é com o paciente, ou seja, quando ele já está doente. Então, na minha cabeça, né, no que eu acho, do que eu trabalhava, não necessariamente os dados vão mostrar isso, eu sempre achei que as ações preventivas, então essas ações dos agentes, os casa a casa, os IES, as visitas aos pés, em especial aos pés, seriam a resposta melhor, entendeu, na coisa da prevenção e no controle da doença. E aí essa é a minha pergunta, você não teve essa resposta com os dados? Pode ser que seja porque o que acontece, eu fiquei pensando, né, quando eu fui lendo a tua coisa, se isso não tem a ver com a coisa do próprio doente, porque no final das contas o ACS vai conversar com o doente. Ele tem, pelo menos no município de São Paulo, o Gerson pode, né, dar mais informações com relação ao resto do estado, você não tem essas ações preventivas dos ACS registrados nos sistemas. Então você tem esse viés.
entendeu? Eles não estão registrados, pelo menos nos sistemas do município. Então, é uma coisa que eu queria saber se você tem, como é que, se você teve alguma avaliação dos agentes de endemia dessas ações. É, esse é um ponto bastante importante até para eu colocar na tese, como ponto de avaliar, né? É, assim, em relação aos agentes de endemia, né, os ACEs, né, o ACS, é um ponto que eu cheguei a utilizar dados deles, né, só que existiam alguns buracos no tempo, com dados que tinham, né? Então, eu poderia simplesmente considerar que aquele era um número fixo, né, para preencher esses buracos, porque o buraco do dado vai existir. Enfim, poderia considerar isso, né, mas foi um ponto que prejudicou um pouco a análise, né, por conta da disponibilidade de alguns dados de ACS. Tá? É, em São Paulo, a gente tem, né, assim, tem enfim, alguns anos, na verdade, né, mas um ponto que eu não comentei também, mas isso não entrou na tese, né, é que para boa parte dessas variáveis, eu tenho dados de todos os municípios do Brasil. Tá? Então, ACS não. E isso foi um ponto que, assim, mas entendendo, sabe, acho que é interessante entender essa dinâmica, né, como funciona na cidade de São Paulo, a gente está falando de 12 milhões de habitantes, 12 de 40, 42, né, então, um número bastante importante, acho que entender essa dinâmica mesmo, um ponto que tem que entrar na tese, né, mas um ponto foi esse, assim, acho que mais a dificuldade mesmo de lidar com os dados que eu tinha, tá bom? Às vezes eu conectado. Isso é só uma coisa que me chama muito a atenção, porque nesse discurso, e mesmo assim, mesmo anterior a trabalhar com isso, que a dengue, na verdade, a solução são as medidas preventivas. É, assim, eu diria que não é exatamente uma surpresa, mas achei muito interessante quando nos seus dados você tem dados da bibliografia, a importância da educação em saúde. Eu sou uma defensora, acho que desde, né, de quando eu me formei, a minha turma era uma defensora da educação ambiental. Então, eu acho que é muito importante você ter esse esclarecimento. É, tem algumas coisas que eu acho que é isso. A falta de educação em saúde faz com que o público, em geral, fique com a ideia de assim, jogar um pouco nas costas do poder público. É assim, eles que têm que fazer. Eu sei, porque eu me lembro das ações... Né, de preventivas, que você chega, você tenta ensinar o município a fazer, mas basicamente ele quer que você, já que você está lá, é o teu trabalho, você tem que fazer. De não entender que esse papel é importante. A educação, na verdade, é a solução para tudo, né, e aí saúde não deixaria, não seria diferente. Né? Eu acho que era essa o que eu tinha para te falar. E tem uma coisa que eu achei assim, muito interessante em termos de uso de ferramentas, e, obviamente, provavelmente está associada, né, com as mudanças climáticas, com essa alteração, que é o que está acontecendo hoje na Itália, que é o aumento de casos de dengue, né, na região de Roma, que é um... Tudo bem, ontem eu vi, são 14 casos também, não é uma coisa, né, a gente pensa aqui nos nossos milhares de casos, mas eu acho que é interessante de se avaliar, eles estão preocupadíssimos com isso, e é isso, né, é diferente do que você tem a maior parte dos agravos, não é só para dengue, que as situações de vulnerabilidade social, em geral, sempre terão impacto com isso, mas, nesse caso, aparentemente, são só as alterações de clima e de temperatura que parecem estar associadas. E aí a minha pergunta é se você acha que existia, né, não tem, né, mesmo na ferramenta do BI, que é aquela coisa de forma contínua que você... que poderia ser utilizado, mas se você acha que tem uma possibilidade de fazer tipo um forecasting, uma coisa de uma previsão do que a gente poderia ter, talvez na Itália, porque como a gente está bem no começo, talvez fosse uma possibilidade de você usar essas ferramentas computacionais. Muito bom ponto também. Existem diversos trabalhos pensando em previsão, né? Quando a gente fala em dengue e machine learning, né? Então, diria que boa parte dos trabalhos tratam de previsão, né? Já li alguns, o professor também, né? Isso é muito interessante, porque sim, poderia, né? Então, ali foram dois experimentos, né? Mas, por exemplo, naquele que eu apresento um painel de visualização, de fato, colocar não apenas o hoje e o ontem, mas também o amanhã. Né? E a gente tem um monte de algoritmos, algoritmos para isso, né, que nos permitem, a partir daqueles mesmos dados, estabelecer, olha, nesse cenário, enfim, a previsão é tanto. Né? Pensando em gestão pública, de fato, acho que uma coisa que
que falta ali, né, é previsão, né? Então, tipo, eu investi mais ou menos agora, né? Então, não só a situação do hoje, mas também de amanhã. Então, de fato, é uma coisa que acho que tem que ter, né? É uma coisa que eu não tinha pensado, para ser sincero, tá? Mas você falando, faz todo sentido, realmente tem que ter. Tá? Bom, considerando que é isso, a Juliana já fez a abordagem de algumas coisas, eu acho que essas são as considerações que eu tinha, eu acho que talvez realmente, talvez é uma coisa para se pensar mesmo, né? Obviamente, além de, claro, de que esses dados se tornem, assim, úteis no sentido de serem absorvidos, né, pela gestão pública, poderem ser, porque eu acho que, né, a saúde trabalha com milhares de dados, com dados sensíveis, com muitas coisas complexas, mas você consegue talvez ter ferramentas que possam ajudar. Você está de parabéns, trabalhar assim, eu fico muito feliz de ter te dado a ideia inicial naquele momento, que era até eu estava no meio da coisa, eu falei, gente, eu preciso de alguém que trabalhe com isso, por favor, alguém que vá lá e dê uma luz, é isso, né, que estudantes, que realmente se envolvam de cabeça nesse trabalho. Bom, muito obrigada. Muito obrigado, Nancy. Realmente é uma satisfação, né, ver isso acontecer, ver como esses contatos lá atrás, eles dão resultados, dão muitos resultados, né? Dão muitos frutos. Obrigado, muito obrigado pela tua colaboração desde lá atrás, continua, né? E vamos passar. Próximo, então, professor Francisco Cavalotti. Obrigado mais uma vez por estar aqui. Acho que dá. Deu aí? Bom dia. Bom dia a todos. Está ouvindo? Obrigado, Fernando Sarave, pelo convite. É um prazer enorme estar aqui, né? Ainda mais discutindo dengue, que trabalho com isso há bastante tempo, desde da SUSEM lá de São José do Rio Preto, né? Então, e vivi muito isso e até hoje, né? Bom, parabéns pelo excelente trabalho, né? Os meus comentários, eles são sugestões para melhorar e para o futuro. Você não precisa considerar os comentários, a não ser que você queira fazer mudanças, mas eu acho que o trabalho tá pronto, né? Acho que a sua maior contribuição, como a professora Juliana já falou, é a metodologia. Inclusive, se o nosso projeto FAPESP for aprovado, já tem uma metodologia pronta para aplicar, né? Então, acho que isso... Então, não acho que tenha que mexer no trabalho, a não ser no resumo, né? Você fez um resumo de 270 palavras, eu não sei se tem limite. Tem limite? Eu acho que o resumo poderia ser um pouco maior, um pouco maior. Os resumos, por exemplo, na saúde pública são de 500 palavras. E aí, o resumo é a forma que as pessoas vão consultar o seu trabalho, vão acessar, vão se interessar. No resumo que você fez, está lá o principal, mas eu acho que você poderia colocar mais algumas coisas sobre as variáveis, sobre os resultados e sobre as considerações. A única coisa que eu pediria para mexer, né? No resto, acho que os comentários que eu vou fazer são sugestões, são observações, né, da minha experiência, e eu acho que o seu trabalho está pronto, parabéns, tem um grande envolvimento, um grande número de horas de trabalho, e muita conversa com muita gente também, um trabalho excelente, né? Tem algumas coisas que eu não vou falar aqui. Eu vou mandar depois para você esse resumo que eu fiz, esse parecer, né? Então, algumas coisas, vou destacar aqui as coisas que eu achei mais importantes para comentar, né? Não são críticas, são comentários, né? Lá na página 4, linha 1 e 2, você diz o seguinte, né? Talvez as estratégias preconizadas pelo PNCD em 2002 não sejam mais adequadas para a realidade atual, em que há muito mais mobilidade do que quando o plano foi criado. A impressão que eu tenho, posso estar errado, né, provavelmente estou, eu acho que quando ele foi criado, ele já não era um plano adequado para o momento que ele foi criado, né? E quando a gente vê a literatura, tem duas questões que são colocadas. Tem pesquisadores que falam, como você disse,
que o plano não funciona porque ele não é aplicado adequadamente, porque os ACS não fazem as visitas que deviam fazer, ou fazem visita fantasiosa, ou fazem um trabalho, né? É, mas tem vários pesquisadores que dizem que, mesmo se fosse feito adequadamente, na forma que ele está estruturado, ele teria baixa efetividade. Tem alguns até dizem que não tem efetividade, né? Se você ler um artigo do Gubler, lá daquele bottom down, alguma coisa assim, ele já fala isso na década de 90, né? Então é uma questão importante, né? Será que se a gente fizesse tudo isso que faz, que o programa manda, ele teria um bom resultado, né? É, eu particularmente acho que não, acho que, quer dizer, alguma efetividade tem, mas é uma efetividade baixa, né? Opinião pessoal aqui, né? Um outro ponto aqui na justificativa, se você quiser comentar, você fala, né? Aí você, a gente pode fazer um bate-bola aqui também, tá? Pode comentar, claro. Mas comentar também sobre esse ponto, assim, acho que isso é uma coisa bem importante mesmo, que até ser um desdobramento, né? Porque a gente estava olhando os municípios, né? A gente olhou 645. Será que desses 645, talvez o Jefferson saiba a resposta, mas teve aqueles que, digamos, grau de aderência ao que é preconizado pelo PNCD. E aí avaliar, né? Talvez seja um ponto até de olhar o PNCD mesmo, né? Usando essas análises, né? Para, tipo, avaliar, olha, aquele que mais implantou não fez tanta diferença em relação àquele que implantou, mas trazendo também a questão do contexto. Porque aquele que, de repente, implantou muito, mas foi resultado melhor, não necessariamente por causa da ação, mas também porque as condições eram menos favoráveis para o mosquito. Por isso que a questão do contexto é muito importante. Eu acho que é um ponto bem, bem legal de colocar, né? E eu lembro, na qualificação que o professor comentou, essa questão de, mesmo em 2002, talvez não fosse adequado, né? Eu acho que não tem muita alternativa hoje, né? Mas não tem previsão de revisão. O que está se buscando são novas metodologias, né? Então, tem a questão da vacina da dengue, que tem uma vacina Takeda que tem uma eficácia boa, tem a vacina do Butantan, que também promete uma eficácia boa, tem a Volbáquia, tem os mosquitos transgênicos, tem os nossos trabalhos, né, Jefferson? Cadê o Jefferson? Com inteligência artificial, usando imagem de satélite, usando o índice de condição de moradia, né? Mas eu acho que está se buscando novas alternativas, né? A gente tem um trabalho, né, o Jefferson também participou, aquele trabalho foi publicado no BEPA, né? Que a gente analisa Rio Preto, não sei se você leu esse trabalho, e Rio Preto, naquele momento, tinha um trabalho bem feito, né? E a gente chegou à conclusão que o casa a casa, no nosso modelo, né? Que tem um monte de, pode ter um monte de viés, para ele funcionar, ele teria que ser feito a cada 15 dias, não a cada 2 meses. A cada 15 dias é quase o morador fazendo o trabalho, né? E, então, é uma questão... Mas também a questão do morador também não é por aí, né? Tem um papel do Estado, né? Mas a gente ajustava para as outras medidas e o casa a casa, quer dizer, ia a cada 15 dias na casa, é uma coisa impossível, imagina para o município de São Paulo fazer isso, né? Mas é uma questão, um debate grande, acho que você entrou num debate muito grande e a sua contribuição é importante porque... Com os dados, analisando os dados, a gente consegue ter uma visão muito melhor do que tendo os dados todos partidos, sem acesso, né? Uma outra questão aqui importante, isso também não eu só pensei aqui, né? Porque quando você fala na justificativa, desenvolvimento da pesquisa, você fala da saúde planetária. E hoje se fala muito em saúde única também, né? Em algum momento você pensou em juntar as duas coisas, trabalhar, quer dizer... Você já tinha um trabalho enorme, né? Então, não, acho que não daria, mas são duas coisas que têm muito a ver, saúde planetária e saúde única. Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso, né? Eu não cheguei a entrar nesse mérito mesmo da questão da saúde única, né? Sempre que a gente fala de saúde planetária, acho que o Saraiva e a Dani estão super acostumados, mas é a saúde única, né? Então, acho que a gente sempre... Eles, muito mais do que eu, né, vem isso, né? De fato, eu não considerei, né, colocar na tese, mas acho que é um ponto pensando naquela questão dos públicos, né, que vocês citaram, né, que eu acho que seria importante mesmo colocar, né, essa porque
digamos que aqui é o grupo Saúde Planetária, mas tem o grupo Saúde Única também, né, Dani? Então, acho que é importante também colocar. Então, eu não pensei em colocar, mas acho que é uma ideia boa, assim, pensando na questão da gestão também, que é coisa que a Juliana falou, a Nancy falou também, que o olhar que a gestão vai ter não é necessariamente um olhar só de planetário. É importante que se conheça, é óbvio, né? Mas, de repente, talvez aumentar um pouco a facilidade que as pessoas possam ler esse trabalho e utilizar e aplicar. Né? Então, talvez, acho que a execução na Saúde Única acho que é bastante legal mesmo. Sim, sim. Só um comentário aqui, é um comentário de forma, mas é uma coisa dos entomologistas, né? Eu também não sou entomologista, mas aprendi a fazer isso. Depois que você fala do Aedes, colocar a primeira vez, os outros todos, aí ponto, né? Porque aí alguém pode pegar no seu pé, mas isso está aqui, só estou ressaltando porque é uma coisa importante, né? Ainda não, agora eu estou no referencial teórico. Muito bom seu referencial teórico, né? O que a Nancy falou, você leu um monte de coisa e conversou com um monte de gente, né? Você diz lá, né, no passado, combate à dengue, tal, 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 e sem grande envolvimento com a população, e aí depois você fala, não, agora o envolvimento da população é maior, né? Eu acho, no meu ponto de vista, que também o envolvimento da população ainda é muito pequeno, né? Baseado no que o pessoal da educação fala na tal da educação bancária e naquele CAP, né? Que é o conhecimento, atitude e prática. Você tem o conhecimento, você muda a atitude e muda a prática. A gente fez, tem muitos trabalhos mostrando que isso não funciona para nada, quase nada, né? Então, você tem que ter outras abordagens. Então, desse ponto de vista, apesar de ter lá no programa o ramo da educação, eu acho que ele ainda deixa muito a desejar, né? Vamos lá, né? Depois você fala dos trabalhos relacionados, achei interessante você colocar, que eu tenho visto que nos trabalhos da computação, da inteligência artificial, tem um, mesmo nos artigos, né? A gente tem começado a fazer isso também, né? Na figura 104, quando você está falando de estudo de caso, você apresenta lá as taxas de mortalidade, né? Aí você fala que tem uma variabilidade muito grande. De fato, tem. Mas tem uma flutuação aleatória importante também, né? Então, como você depois usou na figura 25, que você fez uma média móvel, talvez uma coisa que você poderia fazer é colocar uma média móvel de 5 anos ou aplicar algum alisamento espacial, né? Porque, na verdade, o município tem lá 1.000 habitantes, 1.500, e tem 4, 5 nascidos vivos, um óbito já altera muito, né? O mapa da figura 23 é excelente, né? Porque eu vivi aquilo, né? Eu fui para Sucém, São José do Rio Preto, em 1983, e em 85 já começou a se levantar, e a partir de levantar a infestação, né, começar a pesquisar, 86 se confirmou, né, em 3 anos os municípios, os 101 municípios de Rio Preto estavam infestados pelo mosquito, mostrando a capacidade dele de se ocupar o nicho que ele já tinha ocupado no passado, apesar dele não ser um mosquito aqui nosso, né, mas ele é muito adaptado ao ser humano, né, quase um amigo do peito do ser humano, um amigo da onça, na verdade, mais do que um amigo do peito, né. Nos objetivos dos experimentos, né, quando você repete os objetivos, eles estão um pouquinho diferentes dos objetivos que você coloca, os objetivos específicos, né. Não sei se você poderia compatibilizar, está claro que são os mesmos, né? Mas talvez se pudesse compatibilizar os objetivos que você coloca nos experimentos, né? E os objetivos lá no início. Né? Claro que eu não vou falar da metodologia, porque eu gostei do resultado, né? Mas vejo a importância, mas aí você é o especialista nisso e vejo os resultados que isso pode, né? Outra coisa aqui, né? Na análise que você fez, você não considerou, você usou várias variáveis, isso é uma dúvida que eu tenho, né? Na análise que você fez,
você considerou que as covariáveis poderiam ter interação, efeito de confusão entre elas, né? Porque, por exemplo, você coloca lá o IB, coloca a temperatura, eles têm relação, né? São colineares em alguns momentos, né? Isso você não considerou, não fez nenhuma análise, vamos dizer, multivariada, né? Não, né? Mas é uma coisa que realmente deveria entrar, né? Porque, de fato, até relação à temperatura-chuva, né? Então, uma coisa que... Esse tipo de análise eu não cheguei a fazer, né? Mas eu entendo que seria bastante importante mesmo, até para na questão da seleção das variáveis também, né? Porque isso é uma coisa acho que economizaria, digamos, tempo, né? De execução, tempo de processamento, se eu fizesse essa análise antes. E é uma análise que, sim, não necessariamente demanda de um processamento super extenso, né? Uma coisa, extremamente, entre aspas, simples de fazer. Então, uma coisa que realmente... Poderia até ser colocado, talvez, como forma entre os processos de seleção de variáveis, né? Essa análise da colinearidade, né? Então, uma coisa, mais uma coisa que eu não cheguei a fazer. Tá. E aproveitando a mobilidade, né? Você fala da importância, mas você não considerou nenhuma variável. É difícil considerar essa variável, mas a gente tem um contato com o professor Sérgio da Matemática, o professor Pedro, eles estão trabalhando com isso, né? Eles têm uma informação de mobilidade e um período, né? Então, duas perguntas, né? Você pensou em considerá-las e você vê alguma possibilidade de a gente conseguir ter essas variáveis na mão para usá-las, né? Porque as empresas de telefone fazem essa captura e eu fiz uma cotação com a Vivo para Campinas, um preço absurdo para 10, 20 áreas da cidade, né? Então, você, quer dizer, a importância e se você vê a possibilidade de a gente ter esses dados à mão em algum momento. Aí você citou a questão da mobilidade, né? Eu já lembrei de tantas conversas que eu tive com o Gerson, já olhei para ele aqui, né? Porque é uma coisa que ele... Pô, a gente podia trabalhar com mobilidade também, né? Então, assim, sim, a gente pensou em trabalhar com mobilidade, estou respondendo a primeira pergunta. Sobre os dados, o Gerson compartilhou comigo, né, as regiões de influência. Que é um dado que tem no IBGE, né? Então, não é um dado tão direto como a questão da Vivo, os dados de GPS, lá da operadora de telefonia celular, né? Mas as regiões de influência poderiam ser variáveis bem interessantes para quem não vai medir se eu, Fernando, estive aqui, né? Se eu, Fernando, estive em tal latitude, longitude naquele momento, mas, indiretamente, ela poderia nos auxiliar na questão da mobilidade. Né? Porque é uma coisa que também a gente estava discutindo, isso não entrou na tese, mas a gente estava comparando os dados nessa interação com os especialistas que a Juliana perguntou, a gente estava analisando tipo dois municípios, né? E aí as condições daqueles municípios. E olha, e de repente aquele município ali, né, é um município que é um município dormitório, digamos assim, e aquele município que acontece bastante, né? E aquele município onde as pessoas vão para trabalhar. Né? Então, essa questão da mobilidade, talvez não diretamente como dados de telefonia celular, que acho que envolve outras questões também, não só custo, né? Mas acho que as regiões de influência, é um experimento que a gente precisa fazer, né, Gerson? As regiões de influência podem fornecer bastante coisa relacionada à questão da mobilidade. Não diretamente, mas acredito que indiretamente. Acho que esse é um caminho que a gente está se prometendo de fazer, né, Gerson? De trabalhar com esse tipo de análise. Tá? Eu acho que é um dado bem legal, inclusive. Eu acho que você arrumou um problema para o resto da vida, né? Você tem coisa para pesquisar até, né? Você tem uma linha de pesquisa pronta e, né? Com um monte de perguntas sem resposta, né? Nas suas considerações finais e as minhas considerações finais também, eu concordo com a Juliana, né? Que lendo o texto, eu tive a impressão em algum momento que você iria apresentar as conversas que você teve. Não precisa... É aquilo que eu falei no começo, não precisa, acho que o trabalho está pronto, né? Mas dá a ideia que você vai, como se fosse um trabalho de pesquisa qualitativa, que você vai escrever as conversas que você teve e tal. Eu senti falta, talvez pela estrutura. Você usou isso para montar o trabalho, mas você não escreveu no texto o resultado disso. Talvez seja uma. Não é necessário, mas. Lendo o texto, deu essa impressão, fiquei com essa impressão que você iria, em algum capítulo do resultado, mostrar essa conversa que você teve, né? Pode falar? Esse é um ponto que, assim, acho que o depois, o e agora, né? Porque acho que a minha intenção, né, sempre foi
fazer alguma coisa que fosse, que possa ser utilizado, implantado, implementado o mais rapidamente possível na administração pública, né, e não ficasse na prateleira, né? E então a gente precisa, acho que algumas coisas estão mudando aí no meu tempo de, enfim, mas eu acho que não posso falar isso agora, mas então acho que eu vou ter um pouco mais de tempo para poder investir nisso junto com Gerson, Cristiano, né, desculpa de novo. E eu não sei se o professor lembra, eu estive lá na saúde pública, a gente conversou sobre a questão da dengue em si, e o professor pediu uma indicação de gente para um projeto que o professor tinha. E eu lembro que o professor me questionou: ah, mas você é da... Me questionou, mas não criticando, né? Ah, você é da computação? Então você optou por fazer um doutorado? Você não deve lembrar dessa conversa, mas você optou por fazer doutorado, tipo, viver de bolsa, né? Então, você sabe quanto eu ganharia no mercado como profissional de computação e viver de bolsa, né? Teve um momento aí que bom, né? Mas aí o professor me questionou isso, né? Que no mercado eu já, enfim, estaria bastante tranquilo, né? E eu acho que a intenção sempre foi essa, né? De desenvolver um trabalho, que é um investimento pessoal, não só público, mas um investimento pessoal muito grande, fazer um doutorado, né? Então, especialmente que eu já não sou mais jovem, né? Não tenho mais 20 anos, já passou faz tempo, né? E então, assim, acho que é um momento de carreira mesmo, fazer essa parada depois dos 40 anos de idade é uma decisão e tanto, né? Mas foi no sentido de realmente, com tudo que eu vi em Brasília quando eu trabalhei na área de biodiversidade, foi de colocar a serviço, né, da administração pública tudo que a gente já aprendeu nesse tempo todo, né? A gente via tantas coisas parecerem feitas com conhecimentos que a gente considera, talvez de forma arrogante, simples, né, mas que poderiam ser aplicados à administração pública, fazendo grande diferença. Então, a minha intenção com a pesquisa, com o doutorado, foi fazer alguma coisa que pudesse ser utilizado. Então, de fato, né, eu acho que eu tenho, além de deixar isso na tese, né, mais explícito, como vocês falaram, é o e agora, né? Então, a gente continuar nossas várias conversas. Tem que ir, acho que, além dos artigos, né? Temos alguns artigos aí para revisar, né, Gerson? Um artigo para revisar, outros para pesquisa para fazer, mas também de pensar como é que a administração pública pode absorver isso que a gente desenvolveu. Então, acho que é um ponto que será feito. Eu lembro que eu perguntei isso, né? E eu também fiz isso em algum momento. Quando eu fui para o SEM, eu fiz essa opção, né? E te garanto que você não vai ganhar mais dinheiro, você vai ser mais feliz, né? Isso é sem dúvida, né? E para finalizar, você coloca algumas perguntas no começo e você colocou na apresentação. Eu queria que você falasse dessas perguntas, o que você... Eu acho que você não precisa responder, você não precisaria ter respondido todas, né? Então você pergunta lá, o modelo de programa de combate à dengue está dando resultados? Por que, a despeito das ações, a incidência continua a aumentar, né? Por exemplo, essa é uma pergunta para você comentar agora, né? Como aumentar a eficácia das ações realizadas, né? Quais ações tiveram maior êxito e em quais locais? Quais fatores podem contribuir para o sucesso das ações, né? Queria que você comentasse essas perguntas. E também, né? Quer dizer, você já comentou isso, quer dizer, como que o seu resultado pode ser aplicado na prática, essa metodologia, né? Se você vai divulgar isso para a Secretaria de Saúde Estadual, a Secretaria Municipal, né? É isso, né? Então, fazer um comentário sobre as perguntas que você faz inicialmente, sobre a aplicação, e como é que você vai divulgar isso, como é que você vai conversar isso na secretaria, né, com os gestores, né, vamos dizer assim. Eu vou pela última, que eu acho que é mais fácil. A última questão. Eu acho que o passo inicial é justamente pensar São Paulo, né? Então, São Paulo, SUSEM, né? Gerson, Cristiano, né? Eu acho que esse é o ponto inicial para ver o que a gente consegue, né? Se isso pode ser aproveitável ou não. Espero que sim, né? Trabalhei muito para isso. E essa, acho que é depois pensar, depois, enfim, nesse modelo de vou usar a palavra do spillover, né? Da tese para a gestão pública, né? Enfim, esse modelo, porque acho que existem alguns pontos aí, né, de passar da tese para a administração, que eu acho que essa experiência pode servir para outros locais, né? Então tem a Juliana aí que está na saúde aí no Mato Grosso também, enfim, então acho que são pontos que a ideia é que mais pessoas possam utilizar e melhorar e etc, né? Não entendo, acho que isso aí é um pontapé, né? Mais um pontapé, né?
que acho que pode ser melhorado. Bom, em relação às outras, questões, né, eu, assim, desde o início, né, no meu mestrado, eu trabalhei com dados de meteorologia, né, e, olhando a questão, enfim, mais pensando em água também, né, enfim, foi nesse momento que eu fui mais para a área ambiental, né, e aí eu via que a questão local, né, tinha muita diferença, né, quando a gente tentava olhar por que que o que eu tentei fazer no mestrado foi justamente isso, né, tentar aplicar um modelo de previsão, né, baseado com as características de cada local, porque os locais são diferentes, então a gente não pode, falando de agora, trazendo para a dengue, né, comparar as ações de um local A com um local B, porque eles são diferentes em muitas coisas, né, a gente, eu acho que esse estudo do contexto, eu considero que ele é muito importante, né, a inclusão do contexto na avaliação em saúde, não só para a dengue, né, mas na avaliação em saúde ele é super importante, porque os locais são diferentes, eu não posso comparar a estrutura, falando em números, né, a medida de estrutura ou a medida de processo em locais que demandam coisas diferentes, né, eu citei ali, mostramos exemplos, né, que aqueles grupos que tinham condições mais favoráveis tinham condições piores de estrutura, né, então, sim, eu acho que a questão local, ela faz muita diferença, agora, quais, né, eu acho que aí vale uma análise com uma lupa um pouco mais, enfim, uma lupa um pouco mais perto, né, para olhar, olha, nesse município aqui, o que que eu tenho que fazer? Pensando, eu como gestor público, né, e eu lembro que o Atel já comentou isso lá atrás, né, falaram de uma verba para investir, o que que a gente faz agora? Né, uma pergunta simples, entre aspas, né, só que cada município tem demandas diferentes, né, e atender essas demandas acho que é um ponto de pensar em melhorar, identificar as demandas de cada município, né, e atender essas demandas eu acredito que vai ajudar a melhorar os resultados, né, então eu acho que eu falei isso para o Saraiva, eu acho que isso é comum, né, a gente sai com mais questões do que quando que entrou, muito mais, né, muito mais trabalho, né, e o assunto de fato ele é fascinante, desde, enfim, não é porque está na banca, né, mas desde as aulas de epidemiologia básica, putz, quero trabalhar com isso, porque é muito bacana, né, então tem mais coisas para responder, mas o ponto que eu entendo que avaliar a questão local, né, avaliar a lupa no local é muito importante, né, e não aquele sentido de, não, vou, enfim, a aplicação de verba para todo mundo, de certa forma, vamos contratar mais ACS. De repente, não é a ACS que vai resolver, como a Nancy colocou, a característica da cidade de São Paulo. Né? De repente, não é mais o UBS que vai resolver. Bom, acho que devia ter mais mesmo, mas enfim. Então, tentar identificar, considerando o contexto local. E por isso, essa avaliação em larga escala, mas considerando também as questões locais, ela é super importante na administração para planejamento, né? E também para a gente tentar chegar em melhores resultados. Então, enfim, não sei se eu consegui responder, mas acho que tem bastante coisa que poderia melhorar, né? Bom, Fernando, Saraiva, parabéns pelo excelente trabalho e que ele tem aplicações que vai ter, né? Você já está entrando em contato com as instituições, né? E parabéns e sucesso aí no futuro e que você continue trabalhando com essas questões e com dengue, com as arboviroses, né? Você tem muito a contribuir. Parabéns, muito obrigado. Muito obrigado, Francisco. A Nancy e a Juliana mencionaram bem, né? Uma banca peso pesado, pessoas que têm muito a contribuir, como contribuíram, né? Seja como agora na discussão, mas desde o início com disciplina ou dando os contatos, enfim. É muito bom ter vocês aqui para ajudar a avaliar e até para propor e para incentivar a continuidade aí, né, que é uma coisa que a gente conversa mais. Professor Jorge Radim, meu colega aqui de departamento, faz algumas décadas. Muito obrigado por participar mais uma vez e passo a palavra para você. Quer sentar aqui? Não sei, será que... Deixa eu ver, até onde que chega? É melhor você sentar aqui. Quer aproximar um pouquinho mais da cadeira? Pronto, tá bom. Ok, tá. Primeiro, obrigado pelo convite, Saraiva, Fernando. Eu anotei algumas coisas aqui e vamos lá. Né? Tem que procurar perguntar coisas
que não foram ainda abordadas, né? Bom, inicialmente, só um fator. Bom, está bem escrito o trabalho, né? Eu achei, mas tem uma forma de você escrever em várias sessões, né? Você acaba usando o tempo futuro. Então, você fala, serão analisados, serão escritos, mas não é, já está. Então, é uma coisa que certamente vai ser pedida uma revisão, né? Então, esse ponto eu acho que poderia ser alterado, né? Bom, você fala muito do modelo Donabedian, né, que você chama. Bom, eu pergunto, é o mais adequado? Tem outros que você poderia usar? Por que você usou esse? Eu lembro que na conversa, né, com o pessoal, Gerson, Cristiano, eles falaram, citaram o modelo Donabedian, que eu não conhecia, né, e eu fui pesquisar mais sobre, né. E esse modelo do Donabedian, assim, ele é bastante utilizado em avaliações em saúde, né? Eu cheguei a fazer uma revisão, acho que não entrou no trabalho, não entrou na tese, de muitos artigos, né, relacionados à avaliação em saúde, e boa parte, né, eu diria que a maioria deles usava o modelo do Donabedian, né? Então, a ideia de usar esse modelo foi usar um padrão que já existe para avaliações em saúde, tá? Então, fui por esse, mas não cheguei a analisar outros modelos de avaliação. Eu fui nesse porque, pelo amplo uso que ele tem na saúde. Bom? Bom, você citou algumas, digamos, ferramentas, como o Google Cloud, né? E outras ferramentas da Google. Bom, a minha pergunta é a seguinte. Bom, primeiro achei que faltou você detalhar um pouco mais essa parte técnica, né? Eu pergunto, bom, né, depois talvez você possa até acrescentar. Você usou máquina própria, usou máquina da saúde, Google Cloud, e quais foram os seus custos com essas coisas, se é que teve? Custo não, né? Porque eu utilizei basicamente nas análises o meu computador, né, o meu computador pessoal, não é esse aqui, o anterior, né? E algumas coisas eu utilizei recursos em nuvem, mas recursos em nuvem gratuitos, né? Então, por isso que, por exemplo, em relação ao repositório de dados, eu optei pelo Google Drive, porque, pelo menos no limite que eu tinha, não precisava pagar, né? Os recursos do Google Colab eu também, para processamento, né, execução de scripts em Python, enfim, não cheguei a precisar pagar por eles, né? E a escolha da ferramenta de visualização, né? Aí eu teria aí umas duas opções gratuitas, né? Aí eu optei pela do Google mesmo, porque como eu já estava com os dados lá no Google BigQuery, né, a parte do banco de dados, aí eu optei por usar a ferramenta de visualização do Google, tá? Então, mais uma questão de não ter custos. Legal? Bom, deixa eu ver. Essa aqui já foi, né? Você já explicou essa cooperação com o setor da saúde, né? Bom, você dá a nomenclatura de experimento 1 e experimento 2, né? Mas os dados dos dois experimentos são os mesmos, não é? Então, o que você está distinguindo, pelo que eu entendi, foi a forma de análise, a forma de avaliação. É isso, né? Isso mesmo, professor. Assim, embora os dados base sejam os mesmos, né, eles tinham focos diferentes, né, enquanto no primeiro eu optei por fazer a avaliação considerando o contexto, né, aí agrupando os municípios primeiro, para depois fazer a avaliação deles, né, entre os grupos e dentro do grupo. Enquanto que no experimento 2, né, o primeiro, ele era uma avaliação
de forma pontual, ou seja, fiz uma vez, né? Enquanto que a ideia do experimento 2 era mostrar que poderia ser criado um painel de monitoramento dos indicadores da dengue. De certa forma, e isso é verdade, o experimento 2, né, ele poderia sim utilizar dados do experimento 1, inclusive por grupos, né? De fato, né, eles têm bastante relação, mas eu preferi diferenciar um do outro porque não são o objetivo mesmo de cada um, tá? Mas certamente, o 2 certamente poderia utilizar as análises do experimento 1. Não, eu pergunto porque, chamando de experimento, dá a impressão, antes de ler, que seriam dados distintos, né? Então, talvez esse nome que ficou um pouco esquisito, vai, tá? Então, aqui. Tá, e, por exemplo, no experimento 2, você cita a denominação painel, né? E me parece, né, que a gente usa bastante o termo dashboard, né? Você preferiu usar painel? É a mesma coisa? É a mesma coisa, sim. Eu optei por usar o termo em português, tá? Mas, assim, eu fico com a cabeça com dashboard, dando trabalho, né? A gente fala bastante, o pessoal do trabalho se vê aí, né? Se me vendo. A gente fala bastante de dashboard, né? Mas no trabalho eu prefiro usar em termo em português mesmo, tá? Porque, a princípio, a gente não sabe. Será que é a mesma coisa, né? Bom, deixa eu ver. Tá, e você citou o Datorhouse para o experimento 2, né? Mas você não usou também Datorhouse para o experimento 1? Poderia ter utilizado, tá? Porque no experimento 1, o que eu quis mostrar foi que, a partir dos dados brutos, eu faria algum tipo de extração, usaria apenas naquele experimento. Né? Mas se eu fosse pensar no experimento 1 como base para o experimento 2, de fato, eu teria que ter criado alimentar esses dados trabalhados num data warehouse. Né? Mas eu só queria mostrar que daria para fazer diferente, tá? Mas, de fato, eu poderia ter utilizado, se eu fosse reaproveitar. Tá? Tá. Tá, bom, você explicando, né? Você dividiu em 4 grupos, né? Como ficou bem claro, né? E aí você fez as comparações, como são 4 grupos, né? Eu acho que ficou um pouco restrito, vai. Se você falar o grupo da capital, né? Ficou em segundo lugar ou foi o segundo melhor, o segundo pior? Eu acho que ficou um pouco restrito com apenas 4 grupos, né? Usar esses termos, né? Tá? Bom, para mim não ficou claro, né? Embora você tenha falado alguma coisa, os resultados já foram usados, vão ser usados? Como é que está essa parte? Eles ainda não foram usados, né? Então a ideia é que a gente possa, junto com o pessoal do SUSEM, né? Vou falar sempre falando SUSEM, não consigo usar pegar do nome, ô Gerson. Mas é o Pasteur, né? E ficou um Pasteur agora. Tentar discutir a incorporação, né? A absorção desses resultados pela gestão, do que for possível, é claro, dentro das necessidades do Pasteur. Tá? Mas a ideia não foi, mas vai ser. Vai ser, né, Gerson? Então, aí, uma outra coisa, você citou, bom, a publicação da Revista de Saúde Pública, né? Que está em fase de revisão, né? Que você falou. Tá. E aí você citou também publicações, pelo que eu entendi, com outras pessoas. E aí você falou, né, teve mais de 100 citações. Então, essas outras publicações que tiveram essas citações... A principal dela, que tem contagem de ontem, 70, né, foi uma publicação que a gente fez, essa, assim, claro, pessoas colaboraram, né, para essa, mas eu estou como principal autor, né, como primeiro autor, na verdade, que é uma sobre redes sociais e Covid, né, a gente teve várias iniciativas na USP, na época da pandemia, sobre Covid, né, e a gente estava trabalhando com redes sociais,
Né? E aí teve um convite para escrever um artigo para a revista do Instituto de Estudos Avançados, da USP, e a gente, a ideia era mostrar, né, nessa publicação, que, olha, esses dados de rede social podem ser úteis na saúde, né? Então, aí essa publicação, que só, ela tem 70 citações, e a gente teve uma outra publicação na mesma revista, que essa eu estou como colaborador, né, também sobre COVID e o spillover, né? Foi quando eu pude aprender mais, junto com o André, que está assistindo, um grande abraço, sobre spillover. Então, essas duas têm quase 100 citações. Aí teve outras, são 90 e alguma coisa, essas duas, tá? Aí teve outras publicações que colegas de laboratório, com o Gustavo, que está aqui, já são duas ou três, né? Ainda não tem citação, já vai ter, né? Então, algumas publicações que a gente está trabalhando, tá? Bom, para mim ficou claro, ou quase claro, vai. Você teve bolsa nesse período? Muito bem colocado, professor. Eu fui bolsista CAPES, aos 4 anos, e acho que, assim, quando eu entrei no doutorado, eu entrei como aluno especial, aquele processo natural aqui da Poli, né? Então, eu desenvolvi outras atividades lá em Brasília, né? E aí eu comecei, de fato, eu apliquei para a Bolsa no final, em 2018, né? E aí, quando eu fui selecionado, né? E aí eu falei, então, eu vou me dedicar integral ao doutorado, né? Porque eu tinha pedido Bolsa para isso, né? Então, eu vim para São Paulo, aí eu entrei como aluno regular no final de 2018, em novembro de 2018, né? Então, 2018 a 2022, né? Foi a CAPES. A CAPES que manteve, então, viva a CAPES, né? Viva os investimentos em ciência. Que bom que a gente teve um aumento. Pouco, mas teve um aumento. Pouco assim, né? Enfim, mas que bom que a gente teve um aumento depois de, sei lá, tantos anos com sucateamento aí nos investimentos em ciência. Tá? Então, sim, eu tive a CAPES e foi fundamental para que eu pudesse me manter e me dedicar, né, ao doutorado e tudo que está envolvido no doutorado, né? A essas todas atividades. E que ano que você entrou, que você falou? Como aluno regular, em novembro de 2018. Eu fiz umas matérias antes. Então, 18, 19, 20, 21, 22. Você pediu aqueles 2 anos extras da pandemia? Eu não pedi porque não precisaria, né? Porque aí, na verdade, eu tô dentro do prazo, dos prazos todos, né? Então, eu acabei não pedindo, porque eu até poderia, né? Mas eu optei por não pedir, porque não, eu preciso terminar, né? Tanto que a versão inicial da tese foi terminada em dezembro do ano passado, né? Então, eu optei, não, vou fazer em 4 anos, não vou pedir mais tempo, não. E uma última coisa, tá bom, agora você vai se formar doutor, né? E qual que é a sua ideia agora que você vai buscar dar aula? O que você pretende? Professor Hadi sempre faz perguntas assim, tipo... Eu vou lembrar, professor, desculpa, eu vou responder... Oi? É hora da verdade. E eu lembro que na minha seleção de doutorado, né, aí teve aquelas perguntas relacionadas à minha proposta. Eu lembro que o professor Hadi fez uma pergunta muito interessante. Você fez graduação na Unicamp, fez pós na UF, na Universidade Federal Fluminense, fez mestrado na Unirio e quer vir para a Poli? Por que você fez em tantos lugares? Algo assim, né? Por que em tantos lugares? Eu falei, caramba, eu não sei responder. Então, o professor Hadi sempre com aquelas perguntas assim muito boas. Não, faz um bom tempo, mas me marcou, professor, porque acho que conta muito da história da minha vida, porque que eu fiz em tantas instituições assim, né? Mas tentando responder, né, acho que a ideia é continuar, de alguma forma, né, atuando com a pesquisa, a gente tem algumas promessas de trabalhos aí juntos, né? Por outro lado, preciso me manter, né? Então, eu estou na iniciativa privada, né? E que é ótimo, estou um ótimo emprego desde fevereiro, né? E, bom, acho que eu posso falar, porque já, a empresa já sabe, né?
E aí, eu recentemente, eu fui convocado num concurso que eu fiz, né? Mas não é em saúde, ainda, né? Eu vou para o Banco do Brasil, então fui convocado para a área de tecnologia do banco, então eu vou tomar posse, se tudo der certo, no início de outubro, né? E aí, mas como assim, né? O que eu quero explicar com isso? Porque com o banco, como eu tenho uma carga de trabalho menor, né? Então a ideia é que eu posso usar esse tempo para fazer isso, né? Esse monte de esse problema que o professor falou para o resto da vida, né? O problema de poder trabalhar com essas pesquisas todas, porque são muitas ideias, a questão da dengue, que eu venho trabalhando com o Gustavo em relação às redes sociais, nós temos muitas ideias, né, Gustavo? Então, assim, temos muito trabalho para fazer, só que isso demanda tempo, né? Então, acho que esse concurso, de certa forma, resolve a parte de moradia, saúde e alimentação, que todo mundo deveria ter, né? Resolvendo esse problema, então eu vou ter mais, um pouco mais de tempo para dedicar. E sim, da aula, eu acho que uma coisa que eu quero muito da aula, quando eu consegui a bolsa, eu estava dando aula em Brasília, numa faculdade, e aí, por não poder acumular, eu tive que abrir mão, né, com muita dor no coração, mas sim, eu penso em voltar a dar aula, né? Então, uma coisa que eu gostaria muito, como vocês falaram, educação é tudo, né? E eu quero estar perto de poder ajudar as pessoas também com, enfim, um pouco, a gente tem um pouco mais de idade aí, né, de ajudar as pessoas também com experiência e conhecimento, né? Então, certamente, professor, quero voltar a dar aula assim que for possível aí. Não, era isso, tá, Fernando e Saraiva aí, tá de parabéns, tá, pelo trabalho. Muito obrigado, Jorge, pelas contribuições ao longo de todo o processo aí, né, desde ajudar na seleção dele lá atrás, em 2016, se por aí, né. O Jorge sempre teve uma dedicação muito grande ao departamento, à pós-graduação, então é um dos pilares do departamento, é o Jorge, um cara assim que realmente se dedica como poucos, né? A gente tem que ser muito reconhecido. Eu vou fazer só alguns comentários aqui, mais em relação ao que foi dito, porque não teria muito sentido eu fazer perguntas de outra natureza, né? Eu acho interessante, por exemplo, o que o Francisco falou, né? No que você foi se meter, né? Que problema você foi se meter, né? E é bem isso, né? É um problema extremamente complexo, né? E muito premente, muito importante, né? Um problema grande, né? Eu estava num congresso planetário, aquele congresso latino-americano planetário no Chile, faz na semana passada, né? E tinha gente, enfim, da Argentina, do Chile, por exemplo, e dengue, Argentina, do Chile. Buenos Aires, muitos casos de dengue, né? Então, isso não existia, né? Então, mudanças climáticas, entre outras coisas, né? Então, realmente são coisas pontuais que fui anotando aqui. Aquele teu slide 35, se puder mostrar ele rapidamente, eu achei ele muito emblemático. Aquele que tem as tuas fontes de dados, esse. Eu acho que ele é muito emblemático de toda a questão que, no fundo, o teu doutorado embute, né? Quantidade de variáveis, diversidade de variáveis, diversidade de fontes de dados, são os parênteses ali. E, evidentemente, todos eles muito heterogêneos em tudo, né? Em sintaxe, semântica, em acesso, acessibilidade, né? Tudo, né? Mostra o problema computacional que está por trás disso e como isso também tem uma importância em gerar um problema do ponto de vista da solução da questão da dengue, né? Porque se depende de tanta coisa, tudo tão distribuído, tão difícil de acessar. Esse slide acho que foi bem interessante quando eu vi isso. Tem um monte de nomezinho ali de banco de dados, os sistemas, né? WorldClimb, CIDA, SNIS, MapBiomas, DataSUS, CNS, CIOPS, CISAWeb, por aí vai, né? Calc, enfim. Então, isso ele espelha bem, né, o trabalho que você teve. E também queria destacar, os colegas todos mencionaram a qualidade do texto. A dificuldade de um engenheiro, um cientista da computação, né, que é o caso, escrever sobre saúde, né, sobre uma coisa que não conhece, né. O fato é que você agora conhece, né, você estudou muito, você teve aulas, tudo mais, se estudou muito, né, e se envolveu e conversou com muita gente que entende
e você realmente se apropriou desse conhecimento. Então, até acho que a facilidade com que você aborda aqui, apresentou, a segurança, né? Não é só questão de maturidade, né? Mas realmente questão de você ter se apropriado do conhecimento, o que é fundamental. Você falou que isso tem a ver com ciência de dados, né? Ciência de dados tem muito a ver com esse envolvimento mesmo com o domínio, né? Mas você não esperou só a participação do especialista também, né? Mas você também, de alguma forma, se tornou transdisciplinar, né? Você embutiu, que também é muito importante, né? O Fernando, ele teve uma... A gente já conversou sobre isso mais de uma vez, né? Ele foi o aluno que eu tive de pós-graduação que mais aproveitou a universidade. Bandejão, inclusive. Os lados bons e os melhores, né? Mas, de fato, ele, quando ele tomou essa decisão de pedir bolsa para sair lá do sistema do CBBR, onde ele estava em Brasília, né? Que era um projeto do Ministério de Ciência e Tecnologia, e vir para cá, ele veio com essa intenção e ele realmente fez isso. Então, ele, eu lembro que, especialmente no pré-pandemia, né? Ele era rato de evento, rato de, sabe, fazer esses contatos todos, eu tentava facilitar o que dava, né? E para mim ficou claro como isso é importante e como... Eu cheguei a mencionar isso para outros alunos depois, né? Aproveitar o ambiente universitário como poucos mesmo, né? Transitar por esse campus e por outras áreas, né? Fora na Acrópole, na área da saúde lá. Acho que isso é muito importante e que outros, ouvindo isso talvez, saibam que a diferença que isso faz do ponto de vista do trabalho, né? Do envolvimento, até de entender o problema, de entender, fazer essas conexões, né? Por exemplo, independente da tua... de para onde você vai agora do ponto de vista profissional, uma coisa que a gente conversava era exatamente isso. Olha, você está fazendo um networking que é fundamental para você depois, como doutor, seguir trabalhando. Porque você, de repente, tudo bem, você virou um doutor, né? E agora, começa de onde? Mas você já tem uma rede enorme de contatos, né, que você criou. Isso é super importante. É, isso, assim, eu acho que eu quis aproveitar muito a universidade, né, mesmo já, né, uma pessoa mais, não tão jovem assim, né, então quando eu vim para cá eu fiquei maravilhado, porque, nossa, estou voltando ao Bandejão, né, eu frequentava o Bandejão da Unicamp lá atrás, 20 anos atrás, né, mas não só o Bandejão, os eventos todos, então conhecer tanta gente boa que tem aqui na USP, que a USP traz para cá também, né, é assim, é uma oportunidade que tem que aproveitar, não tem outro jeito, né, porque às vezes a gente fica, acho que a pandemia mudou um pouco isso, com esse monte de evento online, né, mas assim, a gente conhecer as pessoas, né, que estão aqui, né, aqui na universidade, então é uma oportunidade assim que, tipo, eu sou muito privilegiado por isso, porque, né, quantos tentaram bolsa e não conseguiram, né, então assim, eu estar aqui financiado com dinheiro público, né, podendo me desenvolver e, claro, obviamente, colaborar, assim, essa minha intenção, né? Mas com tanta gente boa, né? E, de fato, professor, assim, que bom que eu tenho um orientador, né? Que, tipo, sabe dizer não também com as minhas loucuras, né? Porque, nossa, professor, mais uma vez eu perguntei para ele, essa matéria, essa que o Palmas poderia fazer? E, assim, eu tinha que cumprir 40 créditos, eu cumpri, acho que 54, né? E eu faria mais. Tá? Tinha várias salas de pública, professor, que eu queria fazer aqui na Poli, professor Radi também, várias que eu queria fazer, né? Mas, né? Enfim, ficaria sendo estudante por mais tempo, se eu pudesse. Né? Mas, assim, eu certamente vivi muito, eu lamento, né? Todos nós lamentamos o distanciamento por tudo que aconteceu. Né? Eu gostaria de ter estado aqui esses 4 anos, né? Não, só estive um na prática, né? Mas tudo bem, né? Eu aproveitei muito, né, nossa, assim, exatamente, acho que essa rede, eu falava com o Saraiva que uma coisa que eu gosto de fazer é articulação, né, e eu fazia muito isso, né, então eu começava com talvez pessoas que ele conheceu através de mim, né,
Então, são várias articulações que a gente fez. Então, tem colega aqui da PUC também, lá do TID, lá da PUC de São Paulo, enfim, de outras instituições, né, que... E a gente está colaborando umas com as outras, né, porque a gente faz pesquisa sozinho, né, como a professora falou. Né? Então, a gente precisa colaborar. E assim, eu ficava maravilhado, porque tanto conhecimento nas aulas, os professores, professoras, assim, tipo, caramba, que massa que eu estava aqui. Né? Eu queria fazer mais matéria, mas... Tudo bem, mas assim, eu aproveitei o que eu pude. O que eu pude, eu aproveitei com certeza e sou eternamente grato à Universidade de São Paulo, eu vou falar do professor Saraiva depois, no final, e a CAPES, né? Porque isso foi proporcionado pela CAPES também. Então, viva a CAPES! Viva o SUS! Enfim, ele fala um pouco sobre as análises, mas deixa, que senão a gente vai muito. Acho que os resultados do setor são muito interessantes, né? Embora, evidentemente, que eles não permitem uma resposta assim, olha, o problema é esse aqui, né, porque depende, né, do local, depende de outros contextos, né, mas ele traz insights muito claros ali, né, muito claro, você consegue ver mesmo nos mapas, aquelas regiões, mesmo por um leigo, né, a gente é leigo, mas não é totalmente tonto, né, então você olha assim, isso tem cara, né, você conhece a geografia do estado de São Paulo, né, a região da Serra do Mar, o interior, as regiões metropolitanas, São Paulo, Campinas, também tem coisas claras. Mesmo quando você mostrava ali aqueles gráficos que você tinha naquele painel, no dashboard, um deles tinha casos e algumas ações. Embora nem sempre você consiga ver uma relação, aí, por exemplo, né, tem uns casos, umas situações que você vê, né, olha... Um controle de criadouros ali bem no meio, no meio de 2017, né, tem um pico de controle de criadouros, aí você vê uma diminuição, né? Compensação, você vê lá, controle de criadouros zero aqui para frente, ó, e olha os picos, né, no gráfico de baixo, né? Então você consegue ver possíveis relações. Eu digo possíveis porque ele é mais complexo do que isso, né? Mas que isso já chama a atenção de alguma coisa, chama, né? Então, tem muita coisa a ser analisada nisso, de fato, e como próximos passos, né, sem dúvida, a gente tem que fazer essa aproximação com o Pasteur, com a Secretaria Municipal, de alguma forma levar lá. E a gente teve uns contatos recentes com a própria Assembleia Legislativa, de repente, propôs de apresentar lá, né, sim, sem presunção, apresentar, de repente, dar alguma liga, né. Essas coisas mostram, pelo menos chama a atenção, né? Não é a resposta não é assim cabal, né? Mas chama a atenção de que tem o que fazer, né? E que a ciência, de novo, pode continuar ajudando. Como você mencionou o OGP, aquela parceria para o governo aberto, né? São 8 os países que fundadores, o Brasil é um deles. E a gente participa da OGP, participou o ano passado, retrasado, porque a OGP tem temas, né, que ela trabalha por 2 ou 5 anos, e agora teve uma chamada por temas da sociedade civil. A gente até entrou lá naquelas votações, a gente entrou e colocamos alguns temas lá, mas infelizmente os temas que foram da sociedade priorizados, nenhum deles é nem saúde nem fome, que são os dois que eu tinha colocado. Um deles é transparência e participação social em grandes obras de infraestrutura, combate à corrupção e governo aberto, transparência, participação e colaboração na pesquisa e produção científica, está mais perto, aprimoramento do cumprimento da lei de acesso à informação. Todos eles são interessantes, certamente importantes, mas nenhum deles é focado num domínio, assim, numa aplicação, como eu até cheguei a votar, que era fome e saúde. Né? Tem outros 4 temas que o governo indica, então, de repente, pode tentar fazer uma articulação, ver se... E não seria difícil, né, que o governo tentasse indicar saúde e fome, né, porque são 2 temas prementes. Uma questão que surgiu quando se falou da mobilidade aqui, eu até comentei com a Nancy, essas grandes, as operadoras de telefonia, elas cobram caro, né, mas será que o governo, o Estado, né, não teria condição de requisitar esses dados para fins de uso, né, é uma coisa para a gente pensar, né. Achei interessante o que o Radim mencionou do experimento 2, de uma certa forma ele
pode ser pensado como incluindo o experimento 1, é o que eu comentei com a Canassi, depende se ter esses mapas dinâmicos, né? Os mapas que mostrem, como se fossem mapas animados, né? Para poder mostrar a evolução aí. Bom, era isso. Eu quero só fazer um agradecimento final aqui. Antes da gente fazer depois o encerramento final, mas um agradecimento enorme, assim, enorme. A Nancy, que foi o disparo do processo aí, né? Inoculou com a dengue. Inoculou com a dengue. Né, no sentido bom da coisa. Sim, inoculou no sentido bom. Mas, sem dúvida, todas as outras pessoas, principalmente da área da saúde, mas, claro, do departamento e tudo mais, mas Gerson, Cristiano, Francisco, Esther, enfim, tem tanta gente com quem você conversou. Marianice, sim, muita gente. Então, nomear é ruim porque você pode esquecer de alguém, mas esses mais próximos foi fundamental, né, fundamental para o teu trabalho, e acho que, como vocês já disseram, é fundamental porque a gente tem advogado que é esse trabalho, na ideia de saúde planetária, no fundo, tem isso, né, olha, tem que trabalhar junto. Os problemas são muito amplos, muito complexos, a gente tem que trabalhar junto. Então, essa ciência de sistemas complexos, né, então, sem vocês, realmente não teria sido possível. Depois, até se quebrando o protocolo, se o Gerson quiser se manifestar, depois eu passo a palavra para ele, um papel especial aí. É, Gerson? Não, tranquilo. Vou agradecer ao trabalho do Pedro. Novo trabalho. De vez em quando eu tenho colaborado um pouco. Agora esperando o feedback, né? Prazer se dá para a gente poder colaborar com o serviço. É, vai continuar, com certeza vai continuar. E aí uma palavra final sobre o Fernando, né? Como eu disse, foi uma experiência interessante ver como ele se dedicou e aproveitou a universidade, foi uma coisa realmente se destacou em relação aos meus outros orientados, muitos deles integrais aqui, certamente contribuiu também à maturidade, né? Então isso é da outra visão, e eu comparo com quando eu fiz a segunda graduação, a minha maturidade era outra, não tão, mas muda completamente a tua postura no curso, assim. Agradecer a tua dedicação ao saúde planetária, você foi uma pessoa fundamental para aquele curso, para aquele grupo ser implantado, né? Aquele primeiro ano lá, você foi fundamental. Daniela, que está aqui também, foi outra pessoa fundamental. Já falei de quanto você aproveitou. E destacar, assim, que você é uma pessoa muito boa da gente lidar, né? Tem que dar os freios, evidentemente, mas qualquer aluno tem que dar o freio, né? Mas, às vezes, é mais fácil dar o freio do que entusiasmar, né? Entusiasmar é difícil você entusiasmar alguém, né? É mais fácil você apertar ali no... uma pessoa com muita dedicação, muita educação e muito respeito. Então, desse ponto de vista, era muito fácil lidar com você. Muito, muito fácil. Esperar que você siga... com esse trabalho, nesse novo esquema, que eu acho que é plenamente possível, né, de trabalhar em tempo parcial. Então, de minha parte, era isso, agradecer também a tua participação, foi muito bom trabalhar com você, e não vou te passar a palavra agora, a gente vai agora fazer só o petit comitê da banca aqui, e depois no retorno eu te passo a palavra. Pode ser? Ó, então, eu vou tirar, para quem estiver assistindo, eu vou deixar aqui mudo, tá? Porque a banca vai se reunir. Então, não vai sair som, tá? Voltamos aqui para a sala. Oi, eu deixei sem som. Voltamos aqui para a sala.
E aí eu vou passar a palavra para a banca. Depois, aí a gente, bom, depois eu falo com vocês que estão aqui no chat, para quem tiver. Bom, retornando aqui, uma banca... Tá ligado já? Tá? Deixa eu só confirmar que o pessoal está ouvindo. Vocês estão ouvindo aí? Estou ouvindo perfeitamente, professor. Maravilha. Então, sem mais suspense, né? Só para dizer que teve uma surpresa na conversa da banca aqui. A surpresa foi que não, surpresa foi que não teve surpresa nenhuma. Então, evidentemente que o Fernando está mais do que aprovado, todos os elogios que ele recebeu nas arguições aí. Então, é isso aí, os parabéns estão aparecendo ali, subindo. Acho que apareceu um ali, se não me engano. Então, parabéns para o Fernando, está aprovado. Então, temos um doutor, só falta homologação agora na pós-graduação. Né? Parabéns por todo o trabalho e que tenha seguimento, porque a dengue continua. É isso, parabéns. Obrigado. Bom, vou tentar, já são 12:20, né? Eu vou começar, bom, primeiro agradecendo a presença, vou começar por quem está online, tá? Vi vários nomes aqui, gente, eu vou responder depois, tá? Para vocês que responderam aqui, várias surpresas legais que eu vi aqui no chat do YouTube. Então, obrigado, muito obrigado pela presença de vocês. Todas as pessoas que estão aqui são importantes para mim, tá? Então, essa vitória também é de vocês. Eu sei que colaboraram comigo de um jeito ou de outro, seja com dados, com dicas, isso vale para as pessoas que estão aqui também, né? Seja com dados ou com dicas, mas também como torcendo por mim. Então, eu sei que todo mundo que está aqui presencialmente ou virtualmente está torcendo por mim. Então, muito, muito obrigado pela presença aqui e online. Enfim, eu tinha ensaiado o discurso, mas... Né, não... Mas, assim, eu acho que tem muita gente para agradecer. Aquela folhinha, né? Tem muitas pessoas para agradecer. Assim, eu gostaria de nomear uma a uma, né? Mas, assim, eu falo que eu vivi bastante na universidade e o que eu faço por onde eu passo, né? É justamente criar relações de amizade. Né? Então, eu acho que esse é meu maior orgulho, mais do que a tese em si. Né? Então, por onde eu passo, eu sei que eu só faço amigos. Né? Então eu sei que as pessoas que estão, muitas pessoas, né, que eu gostaria de agradecer, de um jeito ou de outro, colaboraram para que a gente chegasse até aqui. Mas, né, então acho que eu, bom, Nancy, que deu a ideia lá atrás, você devia trabalhar com dengue, nossos dados não estão integrados, eu nunca esqueci, então foi ela, tá bom? Gostei do inocular, né? Foi muito boa. Vou usar essa, mas vou te citar. Então, Nancy, muito obrigado. Obrigado toda a gestão municipal de São Paulo. Então, fica o meu agradecimento à Prefeitura de São Paulo, né? Em seu nome, tá bom? Obrigado por ter aberto as portas lá e todo mundo que me apoiou quando eu fui lá, mais de uma reunião, ver o dia a dia de trabalho, né? Lá. Então, muito, muito obrigado. Bom, Gerson já foi, né? Mas eu vi que o Cristiano tá aqui. Cristiano, muito, muito obrigado, você e o Gerson, a SUSEM. Tá? Então, meu agradecimento à SUSEM pelo apoio que vocês deram e estão dando para mim. Temos muito mais coisa para fazer ainda. Tá? Estou vendo vários nomes aqui. Eu não vou citar todo mundo, tá bom, gente? Porque acho que eu não consegui ler o chat todo aqui. Mas, gente, eu vou depois falar com vocês no WhatsApp. Eu peguei o nome de todo mundo aqui. Agradecer também, uma pena que eu... Bom, vou fazer isso depois diretamente, mas quero fazer isso em público. Agradecer a todo o corpo de funcionários da Universidade de São Paulo, né? Então, eu vivi muito na Universidade de São Paulo, sim, né? Então, agradeço ao pessoal que trabalha no restaurante universitário, pessoal que trabalha nas secretarias, né? Aos técnicos aqui, o Edson e o Newton não estão aqui agora, mas eu vou lá. Eu preciso tirar foto com eles dois, né? Porque essa transmissão... Então, tem uma câmera ali, vocês não estão vendo, mas tem uma câmera que eu dando tchauzinho aqui. Eles viabilizaram tudo isso, né? Eu estava aqui tenso na terça-feira fazendo teste.
E estar com eles dois, o Newton e o Edson, deixou me tranquilo. Eu fico muito feliz, depois de tudo que aconteceu, né, estar com eles dois pessoalmente. Fico muito, muito feliz. Né? Bom, e também vou agradecer, né, a todos os professores e professoras da Universidade de São Paulo. Eu gostaria de ter feito mais matéria mesmo, professor. Mas aqui, né, em nome do professor Francisco, da Faculdade de Saúde Pública, professor Hadi, a Escola Politécnica, muito, muito obrigado, né, por tudo que vocês fizeram e fazem por mim, né? Eu fico maravilhado com tanto conhecimento, assim, tantas questões legais que vocês trazem. Então, é uma honra e um privilégio, né, ter aula com vocês. Familiares, amigos que estão aqui, obrigado, obrigado pela presença. Familiares que eu já vi que estão aqui também, muito obrigado pela presença. Mas é claro, né, então, eu vou começar, eu vou deixar minha família pelo final, né? Professor Saraiva, uma honra. Eu trabalhei em Brasília num projeto da ONU Meio Ambiente, e o professor Saraiva, ele era do Comitê Técnico Científico. E eu não conhecia ele, as pessoas falavam muito bem. Não, o professor Saraiva, sempre os elogios, e eu não conhecia. Eu fui conhecer o professor Saraiva pessoalmente no Uruguai. A gente estava no evento, né, com vários colegas assim, da área de biodiversidade lá no Uruguai, e fui conhecer o Saraiva lá no Uruguai. E aí comecei a entender por que as pessoas falavam tão bem do Saraiva, quanto ele era admirado. Colegas de vários países da América Latina, assim, Saraiva era a estrela do evento, tá? Para resumir. E aí, fui conhecendo mais o Saraiva, aí participamos junto num evento em Brasília, aí com gente não só da América Latina, mas de vários países do mundo, na área de biodiversidade, do evento do DIPF, né? E, novamente, uma mesa com gente do mundo inteiro, isso não é exagero, eu vi o quanto o Saraiva é admirado, né? E aí, tive a honra, agradeço, acho que eu vou ter que falar especialmente depois para ele, né, para o Rafael, ele não deve estar aqui, o Rafael que nos apresentou, que falou, ah, eu gostaria de fazer doutorado, vou te apresentar o Saraiva, vou intermediar o contato, Rafael Fonseca, né, então foi ele, meu chefe na época em Brasília, que fez o contato, né, e aí, enfim, aí eu vim para cá, enfim, vou resumir um pouco a história, tá bom, gente, eu prometo, e aí eu vim para cá como aluno regular, a partir de final de 2018, e eu pude conviver com o professor Saraiva, né? E aí sim, eu consegui entender o tanto de admiração, né? O quanto que o nome Saraiva abre portas aqui na USP e fora da USP. Eu já fui em eventos, e você, bom, todo mundo deve ter passado por isso. Ah, enfim, fala que tem alguma relação com o professor Saraiva, as pessoas têm coisas a falar, boas a falar dele. Estava no evento no Rio, na UF, enfim, então pessoas, ah, sou orientado do Saraiva, conheço, enfim. Então, professor, assim, e eu entendi, né, por que o professor Saraiva é tão, tão admirado, assim. As pessoas querem estar perto do professor Saraiva, querem trabalhar com ele, né, coitado, assim, às vezes, tipo, tanta gente procurando por ele, né, e tanta gente que quer trabalhar com ele, e por isso eu sou muito privilegiado nisso também, né, de ser orientado pelo professor. Professor, assim, acho que a relação, ela vai além daqui, né, a relação sempre foi... Nunca foi apenas de orientador, orientado, mas de amigos, né? Os conselhos que o professor Saraiva me deu essa semana mesmo, professor, preciso conversar, né? E ele estava lá com tantas reuniões, tanta gente procurando ele, ele arrumou um tempinho para escutar um pouco das minhas angústias, né? Professor, assim, faltam palavras, professor. Tudo que você fez por mim, assim, tudo que faz por mim, o quanto eu te admiro, o quanto você é importante nessa minha carreira, assim, sabe? E aí eu conheci o Lucas, né, teu filho, e aí você, conhecendo o Lucas, você entende, só pode ser filho do Saraiva, porque é do mesmo jeito, né, educado, respeitoso, gentil, empático, né? Então, é engraçado, professor, como o Lucas parece contigo, assim, e só pode ser filho do Saraiva mesmo, né, porque o Lucas também é fantástico, filho dele, né? E porque o professor sempre disposto a escutar todo mundo, né? Nunca vi o professor, assim, dar carteirada. Eu nunca vi. Te conheço desde 2016, professor. Nunca vi, né? Mas eu não preciso disso. As pessoas respeitam o Saraiva,
né? Admiram Saraiva, não precisa ele botar lá o lápis dele para mostrar quem ele é, né? E professor, assim, muito, muito obrigado, assim, eu tenho tanta admiração pelo professor, tanta admiração. Eu acho que é o final de um ciclo, né? Eu lamento, por um lado, né? Feliz por um lado, mas lamento por outro, porque, né, nosso convívio, é claro, vai diminuir um pouquinho, né? Mas sobre o grupo Saúde Planetária, agora eu vou ter um pouco mais de tempo, Dani, professor, né? Então, espero poder colaborar um pouco mais com vocês. Eu sei que andei ausente nesses últimos 2 anos aí, vocês entendem, né? Então, professor, muito, muito obrigado por tudo. Eu acho que, enfim, é uma honra, tá? É uma honra esse trabalho dedicado também a ti, tá? Então, obrigado por tudo aí. Bom, e por fim, né, eu não sei se a minha família tá me assistindo aqui, minha mãe, meu irmão, minha irmã, minha sobrinha pequenininha, né, acho que ela deve estar na escolinha agora, mas esse trabalho, né, tudo que eu faço é por vocês, né, minha família é o conteúdo mais importante na minha vida, né, então, o que eu preciso da minha família, né, eu tenho isso, eu tenho tudo, né, então eu sou muito feliz pela família que eu tenho, meus parentes, né, tios, tias, primos, primas, mas também pela mãe, meu irmão e minha irmã, e agora minha sobrinha, né, vai fazer 3 aninhos, né, então família, isso é por vocês, eu amo vocês demais, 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 vocês são tudo na minha vida, e o que eu fiz, quando eu passo, eu faço amizades, né? É porque eu tento fazer o bem, né? E eu tento fazer o bem inspirado no maior exemplo de bondade que eu conheço, que é a minha mãe. Então, mãezinha, te amo. É por você. Obrigado, gente. Bom, pessoal do... Bom, então, obrigado. Oi, cuidado. Essa... Tem uma cadeira caindo aqui, pessoal. Então, quem estava aqui, Márcia, obrigado. Bom te ver, Márcia. André, muito bom. Elis, Jackson, Cristiano, Luciano. Quem mais estava aqui no chat? Olímpio, muito obrigado pelas dicas, Olímpio. Muito obrigado mesmo. Olímpio é recém-doutor também, aqui da Poli, né? João, estou vendo você aqui, João. Reconheci pelo seu nick, obrigado. Lucas, meu querido, muito obrigado. Rafael, chefe, obrigado por tudo. Carol, prima, muito obrigado. Vou ler todo mundo. Rita, que saudade de você. Que bom ter você, te ver aqui. Obrigado. Meu irmão Luciano está aqui no chat. Pessoal, bom dia para vocês. Até mais. Parabéns, Fernando. Obrigado. Tchau, um abraço. Estou aqui no Salves. Ah, tá, beleza. Ah, vamos para uma foto já, deixa eu terminar de agradecer aqui todo mundo. Tiago, também obrigado pela presença. Ó, eu vou só parar aqui a apresentação para tirar uma foto, verdade, nossa. Desculpa, gente. Aí, cadê? Só que acho que eu tenho que parar a minha câmera. Não, ixi, peraí, tô apanhando. Desculpa, gente, é emoção. Tem que parar a minha câmera. Aí deixa eu só... Peraí, gente, eu vou só tirar foto. Obrigado. Vai estar lá em cima. Estava de palestra. Agora para a Ju aparecer. Eu só tenho uma marca. Não, assim não tá. Acho que talvez eu tinha entendido isso. Não, não, não. A Ju tá meio clarinha ali. Ah, a Ju tá aqui. Dá tchau para a Juliana aí. Tchau, Ju. Tchau, pessoal. Um abraço. Parabéns, Fernando. Um abraço para todos vocês. Tchau, tchau. Pessoal, obrigado pela presença. Eu vou. Ah, Geise, prazer. Bom te ver.
Eu vou encerrar a transmissão aqui, depois a gente se fala. Obrigado pela presença de vocês. Tchau, tchau.